mais um dia, mais uma noite que nós nos reunimos sobre a proteção do nosso mestre, amigo, irmão maior Jesus. Sobre a proteção dos nossos mentores espirituais, que todos nós temos, e todas as religiões falam dele. Sobre a proteção de Maria de Nazaré, nossa mãe santíssima, mãe de Jesus e nossa mãe. E aí, sobre a proteção de Jesus e de Maria, nós vamos interceder por todas as dores dos dois lados da vida e dos quatro cantos do mundo. Digo dos dois lados da vida porque no mundo espiritual também há dores. E dos quatro cantos do mundo porque o mundo é imenso. Então, que a nossa intercessão a Jesus seja pelas dores dos dois lados da vida e dos quatro cantos do mundo. Que possamos agradecer a Jesus pela oportunidade de estarmos juntos. Que possamos dizer obrigada a Jesus pelas refeições que nós já conseguimos fazer hoje. Que possamos dizer obrigada pela nossa família. É importante isso. Agradecer pela família. Agradecer pelos filhos que a nós foi confiado, mesmo que eles nos deem trabalho. Agradecer a Jesus pela nossa mãe, pelo nosso pai, pelo amigo, até por aquele que interpreta ser os nossos inimigos. Por eles, a nossa intercessão a Jesus. Mas a intercessão verdadeira, a intercessão de amor, porque a gente sabe que a gente até pode falar por falar, mas Jesus sabe de tudo. Então a gente não pode enganar a Jesus. Que possamos dizer e vamos interceder também por aqueles que interpretam ser os nossos inimigos, verdadeiramente e amorosamente. Que possamos, com muita fé em Deus e em Jesus, esse mestre, esse amigo, esse irmão maior, que nos acalenta nos momentos mais difíceis da nossa vida. Porque todos nós passamos sim momentos difíceis, não é? Já disse Jesus que a felicidade não é deste mundo. Mas aí eu tenho muito cuidado quando eu falo isso, porque lá na Gênesis, Jesus também fala que a felicidade pode ser desse mundo. Então eu fico meio assim preocupada quando eu falo isso. Mas aí tento entender. A felicidade pode ser desse mundo quando nós estivermos já na condição de perdoar, em primeiro lugar, a nós mesmos, porque a nossa maior dificuldade é perdoar a gente mesmo. É nos compreender, é nos entender. Precisamos também ver se a gente pode fazer com que a nossa felicidade possa ser nesse mundo. A gente sabe que a felicidade, varia de pessoa para pessoa. Alguém é feliz com um carro novo, outro já encontrou outro tipo de felicidade e assim vai. E a felicidade ela depende de cada um de nós, porque eu creio que a felicidade é um estágio. Você está naquele momento. Então, eu parto desse princípio, me preocupo em dizer que Jesus disse que a felicidade não é deste mundo, disse, mas lá na Gênesis ele também disse que a felicidade pode ser deste mundo. Então a gente pode ser feliz aqui. A gente pode ser feliz aqui, certamente, aceitando tudo aquilo que nós escolhemos em um passado, porque para que a gente reencarne, nós fazemos um todo projeto. E é por isso que é importante estudar a doutrina dos Espíritos, para que a gente compreenda isso. Então, todos nós aqui, sem exceção, para que nós nascêssemos, tivesse esse corpo, eu estivesse o Ilma, você tivesse a Anaí, você não é, nós estamos. E assim sucessivamente, nós escolhemos. Nós escolhemos a família, a gente escolhe onde vai nascer, tudo é uma escolha nossa. E aí tem um esquecimento, que é uma misericórdia divina. E aí a gente esquece o que a gente fez no passado e a gente vem para cá, volta para esse futuro, para esse momento que nós estamos agora
E a gente não consegue entender os nossos sofrimentos. E aí também eu não tenho nenhuma vergonha de dizer para vocês que há momentos que eu também não entendo. Há momentos que, mesmo eu sendo espírita há tanto tempo, mesmo eu sabendo que as nossas angústias, as nossas alegrias, as nossas aflições, ela tem resposta, porque ela se encontra ou no passado, ou no futuro, ou agora. Mas assim, eu também não posso. Eu gosto de ser transparente com as pessoas. E aí eu também digo que, mesmo sendo espírita, há momentos que eu me pego me fazendo essas perguntas. Porque nós ainda estamos muito matéria. Então, assim, é lógico que eu quero que esteja tudo muito bem sempre. Mas essa não é a realidade. Porque nós estamos aqui. Por que que nós estamos aqui? Nós temos um compromisso. Nós estamos aqui por uma razão. Não existe o por acaso. Eu ia andando na rua e por acaso eu encontrei esse leme. Na doutrina dos espíritos, que trabalha com a verdade, ela não mostra por acaso. Tudo tem uma razão de ser, porque nós somos filhos do Deus de amor. Nós somos filhos do Deus de misericórdia. E nós temos como irmão, nós herdamos como irmão, o nosso irmão maior, Jesus. Então a gente precisa, pegando o tema do nosso querido amigo, a gente precisa não ter medo de ser feliz. A gente precisa não ter medo de enfrentar as nossas dificuldades construídas por nós mesmos. É importante isso. A dificuldade que eu enfrento hoje, ela não foi construída por ninguém, foi por mim. Ah, eu não estou lembrando agora. Então, assim, dá um. A gente vai chegar um momento que a gente vai perceber que aquilo que a gente está passando não é por acaso. Tudo tem uma razão de ser. Tá? Então, a doutrina dos espíritos, por isso que é importante, vocês que, eu não estou dizendo para que ninguém seja espírita, mas vocês que são adeptos da doutrina, vocês que têm, que gostam da doutrina, a melhor coisa é estudá-la. Porque estudando a doutrina dos espíritos, nós vamos compreender que somos imortais. Então, o que morre é o corpo físico. O espírito continua vivo, aí continua na sua missão ou não. Estudando a doutrina dos espíritos, a gente, além de entender que somos imortais, um beijo grande, querido. Além de entender que somos imortais, vamos compreender a misericórdia divina para conosco. Como? Entendendo que as nossas dores, elas precisam ser vividas por nós com mais calma, com mais tranquilidade, com mais paciência. E aí também eu digo para vocês, que eu estou dizendo isso para vocês, mas eu disse antes para mim. Antes de eu falar para vocês, eu disse para o meu interior, para o meu consciente, meu subconsciente. Porque como nós somos filhos de um Deus de amor, irmãos de Jesus, esse mestre, amigo, irmão maior, que deu para nós toda uma experiência, mostrou para nós toda uma vivência de amor, de perdão, de tolerância, de compreensão, nós não podemos ser infelizes. Vamos ser felizes, sim. Agradeçamos a Jesus a nossa visão, capaz de distinguir todo o colorido, não é, da natureza, e a prova de que ele existe. Agradecemos a Jesus a nossa voz que fala, que canta, que contesta, que atesta. Isso é importante de imagem. E possamos dizer: obrigada, Jesus, minhas pernas sabias, minhas mãos. Que possamos dizer obrigada. Precisamos agradecer a Deus, ver a bondade dele para conosco. Não termos medo. O medo, seja ele de que forma for, ele vai nos tornar incapazes de enfrentar as nossas dificuldades. Que elas, isso aí também eu digo que eu aprendi na doutrina dos espíritos. As dificuldades, assim como as amarguras, assim como as tristezas, as angústias, as quedas,
que nós que possamos ter durante a nossa vida, nada mais, nada menos do que lições. Precisamos aprender, assim com as dores físicas também, a gente precisa aprender o que é que essa dor quer me dizer, o que é que a minha fibromialgia está chamando a minha atenção, o que é. Porque eu tenho certeza que nascemos para ser sadios do corpo e da alma. Porém, nós temos algo chamado livre-arbítrio. E aí, é aí que a coisa pega. Porque sendo eu, posso fazer tudo, não é? Então eu vou fazendo e não olho como. E aí, se eu pisei alguém, se fiz algo errado, responderei sim. Então, essa é a doutrina que mostra para nós a verdade. Nós nascemos certamente para ser felizes. Mas nós temos que responder por um passado e muitas vezes pelo presente. Precisamos compreender que Jesus, na sua misericórdia infinita, e sendo puro como ele era e verdadeiro, ele vai deixar que nós possamos responder conscientemente por aquilo que a gente faz. Às vezes o meu ego não quer me deixar ver o meu erro. E eu digo meu porque eu me sinto assim, gente. Apesar de tanto tempo na doutrina dos espíritos, eu quero dizer que eu já estou bem melhorada. Mas eu não posso dizer para vocês que o ego está fora de mim. Quem dera, Jesus, quem dera. Não está. Tá certo? E a gente percebe isso. Se alguém pisar no calo da gente, toca um pouquinho, a gente vê como ele começa a ficar exacerbado, não é? E às vezes, eu, Ilma, fico com vergonha. Meu Deus, como é que pode? Será que eu tenho mesmo condições de ficar ali na frente falando com o pessoal? Então, quando eu falo isso, que eu sou espírita há tanto tempo, mas ainda tenho essas dificuldades, é para que você que está aqui ou você que está nos ouvindo, não tenha vergonha, não tenha medo de entender que você ainda não passou essa etapa. O importante é que através da misericórdia divina, nós vamos chegar lá. Isso é importante. E que possamos hoje sair daqui com uma certeza. Somos amados profundamente. Se nós fôssemos aqui para um minuto, para ver quantas vezes fomos livrados hoje através da misericórdia divina. E aí é o momento da gente agradecer a Deus por tudo que nos foi dado. Agradecer por tudo, pelas alegrias, pelas tristezas, pelas insatisfações. E a gente dizer: Jesus, por favor, tenha mais um pouquinho de paciência comigo. Eu preciso aprender mais. E aí seguimos adiante. E aí, junto com vocês, intercedendo pelas dores dos dois lados da vida e dos quatro cantos do mundo, nós vamos cantar juntos a oração de Francisco de Assis. Senhor, fazei-me instrumentos de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensas, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver erros, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazeis que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna.
nosso coração, a gente convida o querido irmão Mário para fazer a leitura do Evangelho, depois o nosso amado irmão Nertão. Obrigado. Isso é porque ela está gripada, viu, gente? Não tem pressa, vocês já viram. Padre, só Deus sabe. Padre Fábio, padre, como é que é? O que canta é... É aquele... Padre Marcelo Ross. Marcelo Ross, né? Esse daí é mais padre. Tem que se cuidar. Então, meus irmãos, em primeiro lugar, boa noite para todos. Que a paz do nosso Senhor Jesus desenvolva hoje, amanhã e sempre. E, primeiramente, eu vou ler o exórdio, depois farei um pequeno comentário, né? O exórdio a gente comenta um pouquinho aqui. Esse terra-terra, isso aqui é o terra-terra de Emanuel. Emanuel pegou as coisas sublimes, botou terra-terra, a gente vai ter que se alimentar dele um pouquinho. Comenta aqui um pouquinho, né? Porque tem muito que comentar. É bem lógico que ele fala aqui, ele dá só uma pincelada. Depois nós lemos o Evangelho e depois passamos a palavra para o nosso irmão, né? Ok? Então vamos lá. Do livro Vinha de Luz, que é a psicografia de Francisco Canto Xavier, pelo Espírito de Emmanuel, na lição 50, para o alto, e nos diz assim: prossigo para o alvo. Quem falou isso foi Paulo, em Cartas aos Filipenses, capítulo 3, versículo 14. E nos fala o seguinte, o Espírito de Emmanuel, com sua sabedoria, sobre essas palavras de Paulo. Quando Paulo escreveu aos Filipenses, já possuía vasta experiência de apostolado. Doutor da lei em Jerusalém, abandonara as vaidades de raça e de família, rendendo-se ao mestre em santificadora humildade. Após dominar pela força física, pela cultura intelectual e pela inteligência nobre, voltou-se para o tear obscuro, conquistando o próprio sustento com suor diário, ingressando nos espinhosos testemunhos para servir ao próximo, por amor a Jesus. Reconheceu a ironia e o desamparo de familiares, a desconfiança e o insulto de velhos amigos, os açoites da maldade e as pedradas da incompreensão. O convertido de Damasco, no entanto, jamais desanimou, prosseguindo invariavelmente para o alvo, que ainda e sempre é a união divina do discípulo com o mestre. Quantos aprendizes estarão atualmente dispostos ao grande exemplo? Espalham-se em vão os convites ao sublime banquete. Debalde envia Jesus mensageiros aos estudantes novos, revelando a excelência da vida superior. A maioria deles, contudo, abrange operários fugitivos, plenamente distraídos da realização. Perdem de vista a obra por fazer, desinteressando-se das lições necessárias e esquecem as finalidades da permanência na Terra. Comumente, nos primeiros obstáculos mais fortes da marcha, nas corrigendas iniciais do serviço, põem-se em lágrimas de desespero. Acabrunhados e tristes, declaram-se imprevisivelmente desalentados, vencidos sem esperança. A explicação é simples. Todavia, perderam o rumo para o Cristo, seduzidos por espetáculos fugazes nas numerosas estações da jornada espiritual. E por esquecerem o alvo sublime, chega de modo inevitável o instante em que, cessados os motivos da transitória fascinação, se sentem angustiados como viajores sedentos nos áridos desertos da vida humana. Maravilhoso, né, gente? Então, vamos tentar aqui mastigar mais um pouquinho o que Paulo nos fala e que o Emmanuel já nos diz com muita propriedade. Na verdade, é isso mesmo. Nós somos espíritos imortais. Paulo de Tarso compreendeu isso, né, sublimemente. Quando, na entrada de Damasco, ele, doutor da lei, homem de linhagem pura, com grande futuro pela frente, na cultura dele, dos povos, do povo onde, da sociedade onde ele vivia. Perseguidor dos cristãos, na entrada de Damasco para perseguir e matar alguns dos cristãos, que eu me lembro, Ananias, né, e alguns dos outros discípulos de Jesus, ele é tomado, visitado pelo Mestre Jesus como uma grande luz, e fica cego, cai na beira da estrada, e aí começa a sua visão introjetar-se para dentro de si mesmo. É aí que ele compreende realmente qual é a natureza da vida que ele teria que tomar. O que seria a vida? O que é que era para se fazer na vida? Por quê? O quê? Para quê?
Né? Então, Paulo, naquela introjeção, parece que em 40 dias ele ficou vendo toda a sua trajetória e se tornou um dos maiores apóstolos de Jesus. Né? Apesar que ele não foi apóstolo mesmo, ele foi discípulo. Todos os apóstolos que nós conhecemos são aqueles 12 que conviveram com Jesus. Paulo não conviveu com Jesus, mas assimilou todo o ensinamento. Quer dizer, é uma lição maior. Foi ele quem trouxe para nós. Quer dizer, se não fosse Paulo de Tarso, talvez o Ocidente até hoje não tivesse conhecido o Cristo, né? Jesus, o Cristo, né? Então, Paulo sofreu muito. Quer dizer, quando Jesus enviou os apóstolos, dizendo assim, olha, não vá aos gentios, nem aos samaritanos, vá às ovelhas transviadas da casa de Israel, porque eles não estavam preparados para enfrentar ainda os povos, aquele povo estrangeiro, né, que eram os gentios. Os gentios eram os estrangeiros. Então, Jesus sabia que eles não tinham condição de enfrentar ainda os sarcasmos, né, a ignorância, a cultura daquele povo ainda. Mais tarde, Paulo de Tarso é quem faz essa árdua tarefa, né? Então, ele compreendeu o valor de que se tem que ter pela vida, a nossa existência. E faz mais de 2000 anos, a exemplo de Jesus e de tantos missionários como Paulo de Tarso, nós ainda perguntamos o que estamos fazendo aqui, o que eu vim fazer aqui, né? E muitos ainda acham que aqui é um hotel, que a gente está de férias para gozar a vida, para viver esplendorosamente nos bens materiais e se esbaldar em tudo, sem refletir qual é o alvo para atingir. E ele nos mostra com muita propriedade, né? É justamente olhar a Jesus. Jesus é o grande farol da humanidade, gente. Kardec, Espírito de Verdade, né, nos fala qual é o Espírito, quem foi que Deus mandou, o melhor Espírito que passou aqui pela Terra? Jesus. Ele é o guia modelo da humanidade. Foi o Espírito mais superior que nós vimos passar aqui. A excelência de Jesus é tão grande que ele conseguiu dividir as eras, antes e depois de Jesus. Imagina, você conhece alguém maior que conseguiu fazer essa divisão de eras, do tempo, né? Então veja a sublimidade de Jesus como é grande. E nós ainda estamos perdidos, sem saber qual é o alvo, sem saber qual é a nossa afinidade aqui na Terra. Ainda viemos aqui à Terra, a exemplo de Jesus que disse, eu não vim aqui para ser servido, eu vim para servir. E a gente quer ser servido, né? Todo mundo aqui quer ser amado, não quer amar. Olha o que Francisco fala, quer amar mais do que ser amado, né? Então é esse o objetivo e essa a proposta de Paulo, né? E que Emmanuel nos faz relembrar muito bem essa situação, é de ver o alvo de nossa vida atingir. Então nós vamos caindo em armadilha, perdendo as experiências da jornada. Somos seres milenares, eternos, indestrutíveis. E quando recebemos a oportunidade de vir à Terra por misericórdia divina, às vezes jogamos tudo. E se colocar, porque todos nós, como Sócrates dizia, todos os homens, quando nascem, têm mais tendência ao mal do que ao bem. E na balança comercial da vida, quando chegamos no mundo espiritual, ao longo de cada existência, ainda temos déficit, nunca superávit, né? Sempre fizemos sempre mal, mais do que o bem. E é por isso que o nosso planeta hoje é de provas e expiações, que somos nós os responsáveis para que ele se torne um mundo melhor, feliz, morada de espíritos felizes, né? E não digo que nenhum de nós aqui somos ainda espíritos sublimes, irmãos maiores, mas somos, como Kardec diz, espíritas cristãos, aqueles que se esforçam para vencer as suas más tendências. E é isso que essa casa, que todas as casas, que é o Espiritismo e todas as doutrinas que realmente seguem Jesus, tentam transformar o homem em homem de bem, para que ele no futuro se transforme realmente nos anjos, nos arcanjos, em seres felizes. É isso? Então, já que sabemos o alvo, tentemos apontar a nossos arcos e flechas para lá e atingir esse alvo. E só há um caminho para isso: o amor, através do incessante movimento da caridade. É isso. Não existe outra porta, não existe outro caminho. Atingir o alvo, chegar ao topo, é justamente sair. Ah, mas eu sou muito falho, eu caí muitas vezes. Não importa quantas vezes você vai cair, importa para Deus quantas vezes você quiser se levantar. Então vamos em frente, não é isso?
Então, que Jesus abençoe. Agora eu lerei o Evangelho. E aí passa a palavra para o meu amigo Nertan, que está doido para falar. Então, o Evangelho de hoje, segundo o Espiritismo, está no seu capítulo 9. Bem-aventurados aqueles que são brandos e pacíficos. Nos itens, na instrução dos Espíritos, a afabilidade e a doçura, item 6. E nos diz assim, maravilhoso, medite sobre essas palavras. A benevolência para com os semelhantes, fruto do amor ao próximo, produz a afabilidade e a doçura. É capítulo 9. Encontrou? Do Evangelho. Capítulo 9. Bem-aventurados mansos pacíficos. Instrução dos Espíritos. Logo após o primeiro item. 9:6. É, desse mesmo aqui. A benevolência, vou começar novamente. 96 a página. Achou? Vai lá. A benevolência para com os semelhantes, fruto do amor ao próximo, produz a afabilidade e a doçura que eles são a manifestação. Entretanto, não é preciso fiar-se sempre nas aparências. A educação e o hábito do mundo podem dar o verniz dessas qualidades. Quantos há cuja fingida bonomia não é senão máscara para o exterior, uma roupagem cuja forma premeditada esconde as deformidades ocultas. O mundo está cheio dessas pessoas que têm o sorriso dos lábios e o veneno no coração, que são brandas, contanto que nada as machuque, mas que mordem a menor contrariedade, cuja língua dourada, quando fala face a face, se transmuda em dardo envenenado quando estão por detrás. A essas classes pertencem ainda esses homens benignos por fora e que, tiranos domésticos, fazem sofrer sua família e os seus subordinados o peso do seu orgulho e seu despotismo, como querendo se compensar do constrangimento que se impuseram a eles, não se atrevendo a usar de autoridade sobre os estranhos que os recolocariam em seu lugar, eles querem ao menos ser temidos por aqueles que não podem resistir-lhes. Sua vaidade alegra-se de poder dizer, aqui eu mando, e sou obedecido, sem pensar que poderiam acrescentar com mais razão, e sou detestado. Não basta que dos lábios goteje leite e mel, pois se o coração nada tem com isso, a hipocrisia. Aquele cuja afabilidade e doçura não são fingidas, nunca se contradiz. É o mesmo diante do mundo e na intimidade. Ele sabe, aliás, que se pode enganar os homens pelas aparências, não pode enganar a Deus. Essa comunicação foi dada por Lázaro, no país de França, em Paris, 1861. Então, que Jesus nos cobrou de bênção, dando a cada um de conformidade às necessidades, né, que cada um tenha, e o merecimento, e que agora vamos passar a nossa palavra para o nosso irmão Nertan, que irá fazer a palestra de hoje à noite. Fique todo em paz, graças a Deus. Nertan, boa noite a todos. Que a paz de Jesus nos envolva nessa noite, não é? Nós estamos aqui hoje, na verdade, né, substituindo a nossa irmã Gisele, que iniciou, né, a sua faculdade com as dificuldades deslocamento dela para conseguir essa vinda da Zona Norte para aqui, para a UFRN, já que ela tem uma limitação física. Então, se tornou inviável ela vir. Aí me ligou a perreada, né? Então, você pode me substituir? Eu digo, onde é? Lá no meio, eu digo, só se for de novo, né? Mas estamos aqui. Esse tema, inclusive, nós já exploramos o ano passado lá no Oscar Nelson, né? O tema que fala sobre a referência do medo. Pedi até o irmão já para entrar no primeiro slide, né? Nessa primeira partezinha, volta um pouquinho, só para a gente ver aqui. Nessa primeira questão, mais um pouco. Aqui, o primeiro questionamento que eu faço: mas o que é o medo, né? A gente sabe que o medo é um sentimento que nos envolve, de certa forma, e que nos paralisa. Muitas pessoas ficam paralisadas diante do medo. Eu vi aquela imagem de Jesus inicial que a gente é colocada aqui, o globo terrestre, Jesus observando. Eu digo, a visão do Cristo é uma belíssima, né? Jesus está ali nos
salvaguardando, observando ali a terra, iluminando a cada um de nós. Se fosse Nertan sentado naquela posição, eu estava com medo. Jesus, o que é que eu vou fazer aqui? O medo já ia me paralisar, eu não ia tomar conta do negócio. Porque a responsabilidade é enorme. Ser o governador do nosso orbe não é coisa fácil, né? Mas nós trouxemos um conceito sobre a questão do medo que nós vamos agora identificar, né? Primeiramente, o medo é uma sensação que proporciona um estado de alerta demonstrado pelo receio de fazer alguma coisa, geralmente por se sentir ameaçado, tanto fisicamente como psicologicamente. Pavor é a ênfase do medo. Então, dois aspectos, né? Que o medo ele pode ser de origem física, porque é uma tendência natural da preservação da própria, do nosso próprio corpo, né? Nós temos medo de altura, às vezes medo de pular de um lugar alto, medo de correr, de atravessar uma rua movimentada, medo de enfrentar determinadas situações, por temer a nossa integridade física. E temos o medo psicológico, aquele que é obra da nossa cabecinha, e que a gente não consegue, às vezes, eles vão estar lado a lado, trabalhando os dois, tanto físico quanto psicológico, e a gente não consegue superar. Nós temos o medo físico, mas também podemos ter esse medo físico agravado pelo medo psicológico. Eu posso ter medo de altura, mas eu posso enfrentar a altura e sair. E eu posso ter medo de altura e não conseguir sequer subir um batente. Porque psicologicamente, eu acho que aquele batente é uma montanha enorme e não vou conseguir suplantar. Um pouco mais à frente, o medo é provocado pelas reações físicas, sendo iniciado com descarga de adrenalina no nosso corpo, causando aceleração cardíaca e tremores. Pode provocar atenção exagerada a tudo que ocorre ao redor, depressão, pânico e uma série de outras circunstâncias. Vejamos. Primeiro, há uma descarga de adrenalina no nosso corpo físico, que é a adrenalina, nada mais é do que um hormônio que vai estimular exatamente aquela corrente sanguínea para fazer com que nós não tenhamos esse sentimento, nem que ele nos faça mal. Mas em compensação, a descarga de adrenalina acentuada vai fazer com que o nosso coração acelere. A pessoa às vezes toma um susto, o coração dispara, né? Ou seja, houve ali uma descarga de adrenalina. Medo é uma reação obtida a partir do contato com algum estímulo físico ou mental. Interpretação, imaginação, pode ser uma crença. Olha, gente, eu vou conversar a vocês. Eu, quando eu era menino, eu fui coroinha da igreja de Santo Antônio. Não. Né? Lá dos freios capuchinhos. E tinha um freio que a gente sempre nas escolas, fui aluno de um colégio religioso por 7 anos. Lá o padre dizia que, olha, meu filho, você tem que ser bom. Se você não for um bom menino, você vai para o inferno. Olha, uma criança. Já dizia que a gente ia para o inferno. E que não iria. A minha ideia de inferno era o diabo, aquela figura com chifre, né? Cuspindo sangue pelos olhos, pela boca, pela venta, com o garfo na mão, o tridente na mão, com um rabo bem grande. E um caldeirão enorme, né? A gente ia por tudo para dentro daquele caldeirão. E meu medo era cair dentro do caldeirão do diabo. E eu me assustava, eu entrava em pânico, eu ficava apavorado, eu dizia, vai para o inferno. Minha ideia de inferno era aquilo, era um caldeirão onde todo mundo ia, quem fosse ruim, ia para dentro para ser queimado dentro do caldeirão do inferno. Imagina, então, através de quê? De uma crença que se atribuía e fazia isso para quê? Para que a pessoa tivesse um temor religioso. E nós tivéssemos esse medo, não é? Então, esse tipo de situação gera um estresse, e esse estresse gera medo. Então, a primeira vez que eu me deparei com a realidade de visualizar um espírito, que eu falei com um religioso, e ele disse que isso é coisa do demônio. Eu digo, meu Deus do céu, o diabo que está comigo, vai ver para me levar para o tacho. Vai me colocar dentro do tacho, Leandro. E eu corri assombrado, né? Mas, graças a Deus, passou, porque, olha, a resposta fisiológica do organismo, que libera o hormônio do estresse, a adrenalina, cortisol, preparando o indivíduo para lutar ou para fugir. Então, até biologicamente, fisiologicamente, a gente tem uma resposta diante do medo.
E essa resposta, muitas vezes, não depende só do aspecto físico. Depende do aspecto psicológico. E como eu vou reagir a esse medo. O que é o medo? O medo está ligado à preservação da vida e se manifesta diante de situações de ameaça. Ele é decorrente de uma reação física e mental que acontece quando o equilíbrio do organismo fica abalado. O cérebro manda sinais para todo o corpo quando sentimos medo. Acontece uma descarga de adrenalina, hormônio produzido pelas glândulas suprarrenais, e ela entra diretamente na corrente sanguínea e provoca a aceleração dos batimentos cardíacos. O corpo fica frio e os olhos arregalados, né? O sangue se concentra nos músculos, preparando o corpo para fuga. Volte um pouquinho só, para a gente ver a imagem anterior. Essa imagem do medo no quadro, né, do pintor famoso, que retrata exatamente essa situação de pavor. Então tem pessoas que ficam realmente assim, estáticas, arregalam os olhos, né? Desfigurada, fica pálida, a pessoa fica branca, igual um papel, né, senhor Aline, diante do medo. Vamos um pouquinho mais à frente, né? Passamos por aí. Qual a diferença entre medo e ansiedade? Vocês sabem? Quem pode me responder aqui? Me dar um toque sobre isso. Medo e ansiedade. O medo é mais apavorante? O medo é mais apavorante. Vamos colocar o medo como mais apavorante, né? E a ansiedade? Espera aí, como eu disse ali, o medo é a sensação. A ansiedade seria uma antecipação. Antecipação? Vamos ver. Olha aí. Na ansiedade, o indivíduo teme antecipadamente o encontro com a situação ou o objeto que lhe causa medo. Ou seja, eu fico prevendo o que possa me acontecer. Então, se eu tenho medo daquilo que vai me acontecer, isso gera ansiedade. E o excesso dessa ansiedade vai gerar o pânico. Por isso que existe as síndromes do pânico, né? Ou seja, o que é a síndrome do pânico? São excesso de ansiedade. O excesso do medo em nossas vidas. Sendo assim, é possível se traçar uma escala de graus de medo, no qual o máximo seria o pavor e o mínimo uma leve ansiedade. Eu estou ansioso. Na verdade, você está temeroso. Está passando por você aquela situação em que você vai se colocar, né? É o estado preservativo. Ou seja, o nosso psique, o nosso espírito, no estado de preservação, ele se resguarda. Ele fica ali aguardando a situação. O que é que vai acontecer? O medo pode se transformar em uma doença chamada fobia, quando passa a comprometer as relações sociais e a causar sofrimento psíquico. A técnica mais utilizada pelos psicólogos para tratar o medo se chama dessensibilização sistemática. Com ela se constrói uma escala de medo, da leve ansiedade até o pavor, e progressivamente o paciente vai sendo encorajado a enfrentar o medo. Ao fazer isso, o paciente passa gradativamente por um processo de reestruturação cognitiva em que ocorre uma reaprendizagem ou ressignificação da reação que anteriormente gerava a resposta de alerta no organismo para uma reação mais equilibrada. Ou seja, diante da situação do medo, eu vou começar, então, a entender o processo. Se eu tenho medo de altura, um exemplo, eu tenho medo de subir uma escada, tem banco de elevador, não sobe no elevador. Eu tenho uma prima que for 30 andares, ela sobe os 30 andares de escada. Não tem quem faça ela superar esse medo. Aí a gente conversando, pessoas desse tipo, a gente tenta convencer, né? Mas com ela não tem conversa, não. Mas vocês podem ir que eu vou pela escada. Mas pessoas que têm esse tipo de reação, quando começam a trabalhar dentro de si, a dominar esse medo, numa escala menor, ela começa, no primeiro momento, a quê? Até abrir a porta do elevador, olhar assim para o elevador, entender como ele é. Depois, cercado de pessoas, vai ali, sobe um andar, até dominar aquele medo. E a partir do momento, gradativamente, ela vai, depois ela está andando normalmente. Ela deixou de ter medo? Não. Ela passou a controlar, a enfrentar o medo. Eu já passei por tudo isso. A senhora, né? Já enfrentou isso. Já. Eu não,
Às vezes eu chegava na porta do elevador, queria entrar, ficava assim, aí me dizia, não vou. Aí saía. Aí saía. Aí já entrei, e na hora que eu vi que realmente quando a porta ia fechar, uma pessoa foi e abriu lá por fora. Aí disse, eu vou subir também. Aí eu aproveitei que a pessoa entrou e saí correndo. E a senhora saiu correndo comigo? Saí, aí passei muitos anos sem conseguir. Mas aí eu fui. Gradativamente, foi se trabalhando. Dois, três, eu mesmo fui, né? Começando isso. A passar na cabeça. Olha aí, tá vendo? É o controle. E agora já estou conseguindo subir 5, 6, 10 andares, 12. Interessante, não é? Vamos à frente? Essa parte já estou conseguindo. O psicólogo português Armindo, não é Arlindo, é Armindo Freitas Magalhães, criou em 2009 a primeira escala de percepção do medo, a EPM. Vamos ver um pouquinho mais à frente sobre isso aí. Né? O medo é um ácido que é bombeado na atmosfera de alguém. Ele causa asfixia mental, moral e espiritual. E algumas vezes, morte. Morte para a energia e todo o crescimento. Né? O nosso irmão Orance Fletcher, né? ele diz isso muito claramente. Tá? Vejamos. Olha que interessante, gente, situação. Pode mais um avanço, por favor. Mais um pouquinho. Não, só volta. Pronto, aí. A origem do medo, né? Primeiro, o instinto de conservação, que é aquele que é natural do ser humano, é o medo natural. Nosso instinto de conservação. Segundo, vem complexo de culpa, também gera medo. Os sofrimentos atrozes também gera medo. Por último, até se atingir as fobias, né? Então, são as origens que podem ocasionar medo. No primeiro momento, é uma coisa natural, instinto de conservação, de preservação. Todos nós temos medo diante de umas situações. O nosso país vive um clima de guerra e nós vamos lutar na guerra. Antigamente, os homens eram escalados para isso, né? Na Segunda Guerra Mundial, foram lutar em Monte Castelo, na Itália, naquela batalha, né? A Guerra do Paraguai. Então, os homens eram levados a isso. Quer dizer, eles iam satisfeitos, felizes? Eles iam com medo, não iam com medo? Por quê? O instinto de preservação, saber que ali eles podiam morrer, verdadeiramente, né? Cessar aqui esse momento do corpo físico. Os complexos de culpa também. Quando nós nos sentimos culpados, essa culpa exacerbada vai gerar dentro de cada um de nós um medo excessivo. E esse medo vai provocar estagnação. Estagnação física e espiritual. Porque nós vamos ficar paralisados diante desse medo, desse sentimento de culpa. Os sofrimentos, né? Quem passa por turbulências de saúde, quem passa pela perda de entes queridos, familiares queridos que desencarnam, que passam pelas situações difíceis, pela mudança, né, dessas situações financeiras. A gente vê aí, isso pode acontecer com cada um. A gente tinha, há alguns anos atrás, um dos homens mais ricos do mundo era Eike Batista. Hoje em dia ele perdeu mais de 90% do seu patrimônio, hoje está tentando, né, se reequilibrar para a situação que chega. Nós, quando a gente passa por uma situação dessa, vai gerar medo. Eu, Maria, já estou ficando já calejado de ir e vir nos meus internamentos hospitalares. Né? Mas eu já estou me acostumando tanto, né? Que eu digo, eu vou visitar, vou para o meu spa. Quando diz assim, vai botar um estente ali do coração, eu digo, é um spa que eu vou. Eu vou e volto, eu vou e volto. É? Pelo menos eu estou indo e voltando. Por enquanto, né? Por enquanto. Não sei até quando. E a fobia, realmente, isso aí é preocupante, né? As fobias, ou seja, esses medos excessivos que a gente tem, né? As pessoas têm medo de aranha. Eu, quando era moleque, eu era arteiro. Eu tinha um amigo nosso, até veio passar o Natal depois de 26 anos aqui na nossa casa, Severino de Caruaru. Era sobrinho exatamente do Frei Capuchinho, Frei Pedro, né? E morou na casa de mamãe no período. E Severino é aquela pessoa que morre de medo de barata. Não pode ver uma barata morta que ele corre. Até hoje. E eu era muito danado. Eu pegava a barata, matava a barata, pegava o papel, pendurava a barata e saia correndo atrás dele com a barata na mão. Desde pobre, se tremia
Ele se tremia literalmente. Ou seja, tinha fobia a barata. Tem gente que não pode ver uma formiga. Porque uma picada da formiga causa um processo alérgico, a pessoa já entra, né? Situações, ou seja, uma amiga nossa, a mãe dela contando como foi que ela nasceu prematuramente, aos 6 meses, a mulher tinha um pavor a sapo. Estava no primeiro andar e o sapo no pé da escada. Quando ela ia descer, que ela viu o sapo, ela pulou a escada. Grávida de 6 meses. Ela foi direto para o hospital para ter o menino. É? Ou seja, então a gente se depara nessas situações. É coisa mesmo. É? Ele gosta de sapo? Vovô nos ensinar a pegar o sapo na mão. Né? A conversar com os sapinhos. Hoje vamos a gente engole sapo, né? Hoje a gente engole sapo. Uma colega que tem medo de catinga. Aí vejamos aí essa citação do livro de João, capítulo 16, versículo 33, que diz: no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. É uma lição encorajadora diante do medo que nós enfrentamos na nossa vida, né? Dos medos ocasionais, dos medos que cotidianamente a gente passa e a gente vivencia. Como surge o medo? Vamos aí. De acordo com Jaide, que é um estudioso, um psicólogo, o medo se origina de 4 vertentes. A primeira seria criada pelo instinto de conservação, e a gente viu, não é isso? Se a pessoa sentir dor e não tivesse a presença do medo, provavelmente não aprenderia a evitar novos fatos semelhantes, que levariam a senti-la, ou seja, a fixar o aprendizado. O que é que acontece? Uma criança, na fase inicial, que está andando, né? Começando a andar, aí a mãe diz: não mexa aí não, você vai se machucar, a panela está quente. O que é que acontece? Você vai levar um choque. Ai, meu Deus do céu. Mamãe disse que aos 3 anos de idade, não, eu digo, é, dois anos para 3 anos de idade, na piscina do Jiqui Country Club aqui em Natal, disse que, ela disse, olha, fique nessa piscina aqui. Não vá para outra piscina, a outra piscina é funda. Eu entendia que era fundo, não sabia o que era fundo, mas eu quis ver até onde isso era fundo. E fui me arrastando pela borda, fui, passei para a piscina funda sentadinho e a perninha lá. Aí fui me arrastando, fazendo assim, ó, me esticando, para ver se tocava no fundo. Escorreguei, desci na piscina, se não fosse o marido da minha tia, eu já tinha desencarnado. Foi o primeiro grande susto. Meu tio pirou. Gente, uma coisa que me marcou tanto que até hoje eu me lembro das bolinhas subindo. Vejamos. 3 anos de idade. Mas tu era peralta. É, eu não atravessei o Rio Potengi como o senhor. O senhor ainda atravessou o Rio Potengi. Aí ele disse que a senhora chamou a mãe dele e disse: Corina, tá vendo aquela cabecinha lá no rio nadando? Esse tempo eu tinha cabelo. Na época ele tinha cabelo ainda. Sim, quem é? É Arlindinho que tá nadando ali. Imagine como Arlindinho foi Peralta, viu? É, tem quem diga assim, Peralta. Então, gente, vamos à frente um pouquinho. A segunda vertente seria fruto do complexo de culpa. Já vimos isso aí muito particularmente, não é? A terceira vertente seria fruto dos sofrimentos atrozes que experimentamos. Nesse caso, seriam os egressos do suicídio, do homicídio, os viciados de toda sorte, os quais não fazem nenhum movimento para a sua redenção. A mente dessas pessoas é povoada de imagens apavorantes que, mesmo depois de serem resgatadas pelas mãos dos obreiros do Senhor, continuam como cruéis prolongamentos daqueles momentos infelizes que a reencarnação não consegue abafar. Vejamos, não é? Isso nas zonas da inteligência perversa. E completa, já diz, deparando-se com situações que guardam ressonância com o passado. Ou seja, atualmente nós nos vinculamos ao passado, aquilo que fizemos, aquilo que começamos, e a gente começa a dar ressonância a isso. E a espiritualidade inferior também começa a buzinar no nosso ouvido: criminoso, viciado, suicida,
né? Desequilibrado, louco. E a gente começa então a ter medo, sentir fragilizado, aí se envolve. Aí cai num processo obsessivo gravíssimo. Por quê? Porque deu brecha em virtude do nosso medo. A vergonha que a gente tem das situações. Tá? Vamos em frente. Estou fazendo uma síntese porque o material é um pouquinho longo, porque isso aí foi de um seminário. Né? Foi um seminário, eu acho que mais ou menos a gente teve umas 12 horas. Aqui a gente vai fazer umas 4 horas, tá bom, né? Mas o medo pode ser consequência de educação equivocada, quando os familiares, no intuito de controlar as suas crianças, criam em suas mentes figura de monstro. Se você se comportar, o bicho papão vai passar e vai te pegar. Não é assim que a gente faz o comportamento dos nossos filhos, a gente diz. Olhe, vá dormir, senão o bicho vem lhe pegar. Meu Deus do céu, se eu acordar do bicho vem me pegar, se eu for dormir, é que ele me pega mesmo. Então a criança cria aversão. Gente, pelo amor de Deus. Faça isso, não vai tomar injeção. Se você não comer, vai ficar doente, vai tomar injeção. Quando a pessoa não pode ver injeção, morre de medo. As minhas filhas nós educamos, desde pequenininho. Ela vai, olha, vai levar uma formiguinha, vai dar uma picadinha, vai doer, mas vai passar. Toma a vacina, chora naquele momento, acabou, vai embora. Vai dormir no seu quarto sozinho. Desde o primeiro dia, chegou em casa, já dorme no quarto, nessa vida. Nenhuma das duas. Uma está com 4 anos, a outra tem 9 meses. Meus filhos sempre foram assim. Por quê? Porque, não, não vai dormir só, porque se dormir só, o bicho vem e pega. Uma vez ela disse, não quero dormir só, porque o quarto é escuro. Eu digo, e tem alguma coisa no quarto que você tem medo? Não. Então, você não sempre dorme no quarto escuro? Sim. Quer ficar um pouquinho com o papai e com a mamãe? Quer. Aí fica um pouquinho, cochila, leva para o quarto. Tem que ser assim. A pequenininha dorme no quarto fechado, com o ar-condicionado. No berço, só o berço do quarto dela. Ela tem o quarto dela e a irmã tem o outro quarto dela. Dorme só, 6 anos, assim, quando a mãe acorda, fica conversando, a gente vê ali pelo... Vai passear com o vovô. Né? Então vejamos, não é? Esses demônios, sem saberem que estão formando clichês mentais, torturantes, que podem perturbar. O indivíduo, quando vive sob o guante do medo, é uma pessoa basicamente insegura, assustada e raivosa. Esses sentimentos podem torná-los agressiva, retraída, aparentemente pouco responsável e, às vezes, paradoxalmente, temerárias. É aquela pessoa que reage. Eu vou contar uma história que vovó contava, que era a história da chamada Curuviana. Né? Ela dizia que tinha um representante comercial que viajou, foi para o interior do estado, que viajava muito. E, em determinado momento, ele atrasou a viagem dele e ficou aprisionado numa cidade muito pequena e não sabia o que fazer. Ele disse, não, vou pegar a estrada na hora dessa que é perigoso. O que eu vou fazer? Aí disse que um senhor, muito simples, ofereceu dormir da guarida na casa dele. Ele disse, não, o senhor vai, ó, eu vou dar um pouso na minha casa. Agora a casa é humilde, não tem onde colocar. Se o senhor não se incomodar de dormir na varanda, numa rede, disse, não tem problema. Foram, jantaram, fez doula de jantar, ele, uma macaxeirazinha, né? Um pedacinho de carneiro, um bodezinho e tal. Comeu, satisfeito. Na hora de dormir, o homem armou a rede lá e se despediu dele, deu boa noite e disse, olha, agora o senhor tome cuidado, que depois da meia-noite a curuviana passa por aqui, quando passa, ela passa para matar, pega para matar. O homem já foi dormir temeroso, assustado, com medo, sem saber o que fazer. Que história dessa negócio da curuviana que vai passar e vai pegar? Que bicho danado é esse? Quando foi lá para 1 hora da manhã, o galo pega no punho da rede. Ele arrasta a faca, mata o galo. Mais tarde, ele já estava quase pegando no sono, viu aquele lobo passar debaixo da rede dele, era o cachorro da casa. Ele achou que disse, eu pensei que tivesse matado o bicho, mas o bicho está aqui nas minhas costas. Passou na faca. Eu sei que, em síntese, a história diz que, por último, a mulher esposa do senhor se levantou logo cedo para tirar o leite, para preparar o café da manhã dele. Quando abriu a porta da cozinha, que ele viu aquele negócio tudo escuro ainda. E que a mulher pegou no punho da rede para passar por debaixo da rede, para não incomodar o homem passa a faca, mata a mulher. Que acorda, tiver situação, foge, vai-se embora.
prendem um homem não sei quantas cidades na frente. E avisa, o delegado avisa, diz, olha, prendemos o assassino. Ele está preso. Aí o senhor disse, eu quero ir lá conversar com ele. Eu quero saber o porquê ele fez isso. E se colocou diante do homem e disse, mas moço, por que o senhor fez isso? Matou os meus bichos e não ficou satisfeito, ainda matou minha mulher. Me diga o que foi que eu fiz de mal ao senhor. Eu lhe dei o pouso, lhe dei o alimento, lhe dei tudo. Fiz tudo pelo senhor. E o senhor faz uma desgraça dessa na minha vida. Me explique o porquê, disse moço. Quando o senhor foi dormir, disse que tinha um bicho que quando passava, depois de meia-noite, passava para matar, eu fiquei apavorizado. Quem tocava na minha rede, eu passava a faca para cima. Quer dizer, o medo fez com que este camarada, isso é a história que a vovó contava para a gente quando, lá na fazenda, a história da Coruviana. Então, o que era a Coruviana? Ele disse, mas o senhor não sabe o que é a Coruviana? Ele disse, não, era o frio da madrugada, o vento frio da madrugada. Vejamos. A pessoa, por não saber o que é uma coisa, o que ela é capaz de fazer. E assim somos nós, nos tornamos estagnados diante desse medo, dessa incompreensão. Sob a guarda do medo, é uma pessoa basicamente insegura, assustada e, muitas vezes, raivosa. A gente faz muita coisa com medo, viu? Que a gente nem possa imaginar. Podemos um dia nos tornar ser um homem desse, pelo medo, né? Palmas. Foi. Eu cheguei na casa do meu sobrinho e ele já estava de muda. Fala aqui para o pessoal de casa que escutar também. Era meia-noite, certo? Aí ele pegou, foi levar as coisas no carro, na outra casa que ele estava mudando. Aí eu peguei, deitei num sofá, adormeci, aqui a mulher pegou, ficou deitado na rede. Quando foi um negócio, meia-noite e meia, vinha vindo ele e a mulher dele e outro amigo. O amigo dele vinha na frente, aí eu adormeci e vi aquela conversa, né, baixinha. Ela chegou bem pertinho de mim, que eu avistei, pensei que era os trombadinhas, né. Rapaz, eu juntei os pés e já fui com... Partindo pra cima do lado. Nossa, ela viu que eu me assustei e disse, sou eu, de Daniel, a mulher dele. Veja a situação, né, vejamos a situação. Eu passei um tempão pensando se eu tivesse dado um murro na vida. E se tivesse armado, tivesse dado um tiro, eu matava a pessoa, quer dizer. Uma situação que a gente não programa, ou seja, é uma reação involuntária, muitas vezes. Não dá tempo da gente parar e raciocinar e dizer, ah, eu tive tempo de pensar, de agir. Muitas vezes a gente, pelo o medo, o pavor, ele causa isso, né? Esse tipo de constrangimento. Vamos à frente, mas os caminhos do medo. Vejamos, olha. Chama aracnofobia, quem tem medo de aranhas, né? Então, primeiro, esse estímulo, né? Que é a aranha, você tem medo da aranha ser venenosa. Uma dessa aí, mas só que era de plástico. Sim. Nessa época eu morava em São Paulo, trabalhava numa gráfica. Aí tinha um rapaz chamado Edgar, ele era de Manaus. E ele disse que vivia muito lá na pura mata. Aí ele dormindo, quando ele foi acordando, uma bichinha dessa estava passando assim nele. Aí ele desmaiou. E em São Paulo, a gente trabalhando, uma colega que trabalhava do lado da mesa dele. Sabia que ele tinha medo de aranha, que ele já tinha contado, ela arrumou uma dessas. Uma de plástico. De plástico e botou debaixo dos papéis. Meu Deus. Quando ele pegou nos papéis, que levantou. Que levantou assim, o papel, que viu a aranha de plástico. Desmaiou. Desmaiou. A mesma reação que teve na floresta. Imagina. É verdade, gente, pelo amor de Deus. Corre pra. É? Então vejamos, né? O estímulo vem, o nosso tálamo, ele vai fazer uma comunicação com o córtex sensorial, né? No caminho alto, até o hipocampo, né? Vem a amígdala, o hipotálamo, a gente tá ali no medo, dentro da situação do medo, né? No caminho mais curto, ele vem, ó, do tálamo direto para a amígdala e o hipotálamo. E o medo já está instituído aí. O medo é uma reação em cadeia, envolvendo várias partes do cérebro. O tálamo recebe informação dos olhos, ouvido, boca e pele. O córtex sensorial interpreta as sensações. O hipocampo armazena e recupera a memória e processa os estímulos. A amígdala
decodifica as emoções determinadas, descodifica as emoções, determina possíveis ameaças e armazena as memórias do medo. E o hipotálamo decide o que fazer, lutar ou fugir. Isso é uma sequência, né? Tudo acontecendo aqui no nosso cérebro, na nossa cabeça. A gente está aqui, ó, isso tudo vai gradativamente acontecendo, sem que a gente tenha uma programação, vai ser assim, ó, eu vou reagir assim ou ó, daquele jeito. Muitas vezes a gente acha que vai reagir de uma forma. Mas a depressão, ela vem do medo? Também. A depressão pode ser gerada pelo medo. Né? Pode ser insegurança. Mais à frente. Veja isso. Ó. O que é fobia? Fobia é um transtorno neurótico relacionado ao estresse, que apresenta reações somatoformes, antes chamadas de psicossomáticas. Um pouquinho mais à frente. Segundo a psiquiatra Maria Júlia Pérez, criadora do Instituto Nacional de Pesquisas e Terapias Vivencial Pérez, em São Paulo, ela é um medo patológico, exagerado, persistente e irracional. Vejamos. Né? Então, ela é patológico, é exagerado, é persistente e é, muitas vezes, irracional. A irracionalidade que a gente não consegue... Porque tem gente que pensa até que a gente está criando. Está criando, está inventando. É porque eu quero, você acha que eu estou criando? Não, não. A coisa vai para a irracionalidade mesmo. A gente chega num ponto que a gente não consegue controlar. Se a gente der vazão. Né? Vamos à frente. Vejamos aí, olha a cara deste rapaz. Será que ele está assustado, essa fotografia? Olha a reação dos olhos. Existe alguma coisa aí que ele observou dentro desse grupamento de pessoas e que ele está completamente desnorteado. Não é verdade? A reação dele está demonstrando o quê? Felicidade, alegria, medo, não é? Uma coisa assim, pavor, você vê que é medo, é reação mesmo de medo. Vamos à frente? Sintomas gerais. A fobia. O que é que a fobia causa? Tremores, palpitação, sudorese intensa, tontura, a pessoa fica angustiada, porque ela não consegue controlar. Tá? Vamos à frente. Nós estamos aí da parte de identificação. Depois a gente vai entrar no conceito da espiritualidade em relação ao medo. Tá? Um pouquinho mais à frente. Qual a origem das fobias? Vejamos. Para os chamados comportamentalistas, segundo a psiquiatria, são condutas adquiridas em experiências traumáticas ampliadas por reações excessivas desencadeadas por estímulos que as cercam ou pela insegurança devido à ausência da mãe. Elas podem surgir em qualquer época da vida em que tenha havido um evento doloroso que tivesse sido marcante para o paciente, não é? Então vejamos aqui essa criança que está na caminha dela, mas está assustada. Por que ela está assustada? A questão aqui está relacionando a questão da ausência da mãe. E o que é que acontece diante disso aqui, gente? Desse quadro? Ela vai imaginar milhões de coisas. Que vem bruxa voando pela janela. Não é isso? Que vai entrar um papão com um bicho papão, boi da cara preta. Meu Deus do céu, você botar a criança para dormir. Boi, boi, boi. Boi da cara preta. Pega esse menino que tem medo de careta. O menino vai dormir assombrado. Veja, é uma música de Niná. É uma música de Niná, mas é uma música que impõe medo. Tá falando do medo. Um pouquinho mais à frente, a gente vai ver, olha. Mais uma vez a criancinha chorando. Para os psicanalistas, acrescenta, o mecanismo causal da fobia é um conflito intrapsíquico inconsciente não resolvido, geralmente de origem edípica, né? Menino que deseja sexualmente a mãe, mas teme a punição do pai. E por aí vai, olha, na forma de castração. Freud, no livro pequeno, Hans, fala sobre isso. Tá?
ele exacerba essa questão do medo em virtude disso. O chamado balde Édipo, né? E assim vai, são conflitantes, né? Vejamos outro, para frente. Os neurobiologistas, eles dizem que a fobia tem origem nas anormalidades neuroquímicas, já coloca para a questão biológica. Ou seja, neuroquimicamente, o meu cérebro tem uma deficiência e essa deficiência vai causar quimicamente um estado de estresse, de medo, de ansiedade, onde eu vou me punir por isso. Então, se vejamos aí, tivemos três vertentes que, literalmente, cada uma fala de um aspecto diferenciado. Um aspecto fisiológico, um aspecto biológico e um aspecto químico. Né? Os neurobiologistas falam desse respeito. Ele diz o seguinte, ó, que as áreas cerebrais do lóbulo frontal e do sistema límbico estão envolvidas nessa fisiopatologia e há evidências de que fatores genéticos têm influência na origem desses problemas, ocorrendo em cerca de 20% de parentes de primeiro grau. Né? 20% dos parentes de primeiro grau. Então, se nós temos uma tendência ao medo, segundo a linha neurobiológica, se 20% nós temos essa tendência, os nossos primeiros parentes de grau diretos vão também ter essa tendência. 20% deles vão ter essa tendência também, segundo essa linha. E qual seria o tratamento, gente? Vejamos. O tratamento básico do medo, segundo o psiquiatra Jaide Rodrigues, é a psicoterapia em suas várias correntes, principalmente se forem voltadas para o resgate da dignidade humana. Acima de tudo está o quê? A dignidade humana de cada um. Vejamos. Mais à frente, por favor. A real terapia do medo, no entanto, é um processo terapêutico bem orientado. É um esforço de transformação interior. Sem esforço, não há tratamento. Parte daí. Pois só ele é capaz de nos proporcionar a paz interior, essa paz íntima, não é? Imunizando-nos contra males internos e externos. Quer dizer, não adianta você ter um tratamento médico se você não se auto-ajudar. Se auto-ajudar. Tem que partir daí, não é? Nós entramos na casa espírita. Sem querer. Muitas vezes nós entramos na casa espírita e por desinformação, as pessoas têm uma noção diferenciada da casa espírita, não é? Eu tenho uma irmã que se tornou evangélica recentemente, já foi evangélica, deixou e agora voltou de novo. E eu convidei-a para ir à minha casa para fazer o evangelho. Não todas as sextas-feiras nós participamos do evangelho. E ela ficou ontem com medo, foi interessante, que eu fui ontem visitá-la, fui na casa da mamãe, ela está aqui, ela mora no Tocantins. E passei na casa da minha tia, que era o aniversário da minha tia. E na volta dei uma carona a ela e uma outra irmã minha. E nessa carona, ela disse, não, pelo amor de Deus, não vamos com o Nerta não, porque eu tenho medo dele ir com esse carro, querer que eu vá participar desse evangelho na casa dele dos espíritos. Desinformação, né? Por quê? Porque o medo dela é que o espírito é coisa do demônio, não sei o que, essas coisas todas. Então a pessoa tem uma visão diferenciada. Às vezes a gente entra na casa espírita morrendo de medo. Aí quando chega na casa espírita, se depara com estudo, né? Com as palestras, com o tratamento, com toda a interligação das pessoas, esse envolvimento harmonioso, a pessoa disse, ei, não é nada disso que eu imaginava. Mudou completamente o aspecto daquele medo. Mas depende de quê? Dela. No primeiro passo, querer. Porque antes, né? Conscientização do povo sobre espiritismo era outra. Era outra. Falavam coisas. De magia negra. Você sabe, que né? Tudo que mais, né? Vamos à frente, gente. Mais um pouquinho. Ainda sobre o tratamento. Olha, ele diz: paralelamente ao tratamento, a psiquiatra também recomenda práticas que considera úteis, como, por exemplo, relaxamento, meditação, o yoga, né? Distrações saudáveis e prática comedida a inteligência da religiosidade. Vejamos o que ela diz. Prática comedida e inteligente da religiosidade.
Já está fazendo dos excessos, dos exageros. Adianta eu ter medo de estar 24 horas dentro da igreja e sair assombrada. Ir para a casa espírita e sair mais com medo ainda. Sair do mesmo jeito. Sair do mesmo jeito, não adianta. Ou seja, tem que ser alguma coisa que seja inteligente, racional, não. Deve-se evitar programas de TV e filmes pesados, que contenham violência, filme de guerra e crime. Se eu estou com medo, aí eu vou botar um filme de terror para assistir. Antes de dormir. Se eu já tenho uma tendência a ter medo, eu vou estimular isso. Ansiedade, né? Gente, eu ri muito com meu filho. Hoje tem 19 anos, Mateus. Aos 5, 6 anos de idade, foi naquela época do filme Jurassic Park, né? O Parque dos Dinossauros. E ele foi para a casa de um amigo dele e viu o filme por lá, o pai assistindo e tal. Chegou em casa, aí eu fui na locadora, na época, alugar um DVD para assistir o filme. Alguns filmes. E ele pegou, chegou com o DVD e disse: pai, alugue esse filme para eu assistir. Eu digo: meu filho, esse filme não é para você, é para sua idade. Está aqui, ó, dizendo a faixa etária, a partir dos 12 anos. Né? É, dizendo. Aí ele disse: não, rapaz, mas eu tenho medo, não. Eu digo: tá certo. Tem certeza? Não, já vim na casa de Gió, pode ir alugar que eu já assisti esse filme, eu quero assistir de novo. E eu aluguei o filme, botei no DVD, sentei com ele para assistir. Começou o filme, tudo bem, os dinossauros para lá e para cá, os bichos brigando. Quando foi na hora que pega o rapaz que está sentado na privada e ele derruba aquele quartinho da privada, né? O cumbículo. E faz assim que abocanha o cara pela cabeça e pega e balança. Eu só vi foi o pé na bunda dele correndo pro quarto com medo. Ou seja, um filme, né? Ele já tinha medo, mas não quis dar uma de forte. Mas quando assistiu, se deparou com essa realidade. Então a gente não pode estimular isso, viu, gente? Vamos lá. O medo espírita. Olha aí, estamos entrando na abordagem. Quais são os medos espíritas? Primeiro, o medo da morte. Nós temos medo da morte. Porque muitas pessoas têm medo do desconhecido, daquilo que não conhece. E nós temos esses medos. Antigamente se impunha uma condição que você morria de medo, né? Medo de que, gente, também do futuro. Oh, muito obrigado. Medo do futuro. Por quê? O futuro impõe uma interrogação muito grande na vida da gente. A gente não sabe o que, é que vai acontecer no minuto seguinte, não é verdade? Medo da reencarnação. Por quê? Se criou um conceito de reencarnação, um conceito kármico budista, que diz o seguinte: se você matou alguém, se você deu um tiro no coração da pessoa, você, na outra reencarnação, você vem doente do coração. Se você torou a mão de alguém, cortou a mão de alguém, na encarnação seguinte, você vai vir amputado da mão. Se você praticou mal a alguém, cegou alguém, você vai vir cego dos olhos. É uma lei direta, a lei do karma. Essa, o que você fez, você vai ter que responder na mesma moeda. Diferente da lei de causa e efeito, que nós vamos ter que responder. Não da mesma forma. Pode haver até alguma correlação, né? Então, por isso que é esse medo da reencarnação. Medo de voltar à Terra, de ter que passar por tudo de novo. Seu Arlindo já fez um juramento que disse: na próxima encarnação, ele já vem preparado para ser mulher. Mulher e mãe. E mãe. Né? Mas há quantos anos ainda falta isso? É uns 3 mil anos. 3 mil anos ainda. Está se preparando para vir mulher daqui a 3 mil anos. Isso, digo, se prepare já para a próxima. Isso é razão da dificuldade da mulher. Da luta da mulher e mãe. Estão compreendendo? Da mulher e mãe. Isso. Vejamos, Wilma. Da tarefa. Sim. Medo do destino. Temos medos dos nossos relacionamentos. Por que medo do relacionamento? Eu já contei até esse fato aqui. Eu tenho uma amiga que foi casada há 27 anos. Se separou. E eu me encontrei com ela e ela chegou e disse: eu digo, como é que você está? Está bem? Está tranquila agora? Ela disse: eu estou. Eu digo: mas olha, fique calma, que daqui a pouco você vai encontrar um novo amor e vai reconstruir a sua vida. Ela disse: não. Nertan, homem nessa vida eu não quero mais. Homem para mim vai ser igual a barata. Eu vou tratar debaixo dos pés. Desse jeito, curta e grossa. É?
curta e grossa, ela enfatizou isso, meus irmãos. O que acontece? Tivemos uma comemoração da festa dos anos 80, onde o grupo todo o grupo de amigos do Salesiano, onde eu estudei, se reuniu, fomos a essa boate. Com quem eu me encontro lá? Com ela, com a amiga. E a amiga nos beijos e abraços, né? Com o seu love. E eu vi aquilo, aí eu fui de coxa, me aproximando. E foi uma hora que perto do bar, o namorado dela virou para pegar uma bebida. Aí eu, sem querer, fingi que não estava vendo ela, encostei e bati. Quando ela bateu que virou, eu digo, essa é a barata. Ou seja, já estava, ô neta, você não presta. Eu digo, mulher, eu que não presto, né? Pelo amor de Deus, porque ela tinha medo, porque vivenciou um relacionamento que não deu certo, achava que todo relacionamento para frente também não daria certo. A gente se fecha, cria esse medo, essa aversão, não é? Vamos à frente? Ou seja, né? Aí, ó, nosso amigo diz, cair, sofrer, errar, perder. Se for para me ensinar a viver, vale a pena. Eu vou ter medo do que vem pela frente? Não, gente, a gente não pode viver dessa forma, né? Mais um pouquinho. Alguém tem medo da vida? A vida como ela é? Temos medo da vida, ou seja, do que a vida oferece em termos de conjuntura e de possibilidades. Mas nos esquecemos de que muito da vida que nos é ofertado depende de quem? Nós mesmos. Nós somos os artífices do nosso destino. Nós é que construímos o nosso a nossa vida, o nosso futuro. Se mesmo assim eu luto muito, viu, Leane? Me esforço, trabalho, me dedico e não saio do canto, é porque realmente você escolheu ter que passar por aquilo. Muitas vezes a gente tem que se conformar que aquela situação é adequada para você. Às vezes pode não ser a que você queira, mas é adequada para o momento que você vivencia. Porque muitas vezes a gente acha que a vida tem que ser do jeito que a gente quer. E não. A vida, ela é uma construção de possibilidades. E dentro dessa árvore de possibilidades, desses galhos que se avolumam, estamos nós a mudar de um galho para outro, de escolher qual o mais adequado para o momento que a gente vivencia. E essas escolhas, às vezes, a gente vai se deparar com galhos mais fortes e com galhos mais fracos. Os galhos mais fortes irão nos impulsionar à frente. Os galhos mais fracos podem até romper, cair, mas nos vai nos ofertar uma possibilidade, outra, de podermos escolher o outro galho forte. Não é porque eu caí da árvore em um galho fraco que eu vou me negar a subir na árvore novamente. Se a árvore me oferece vários galhos, cabe a mim escolher qual eu tenho que trilhar. O que eu quero dizer com isso, gente? Ou seja, que os erros decorrentes das nossas escolhas, ele é parte de um processo natural, de um processo da conjuntura do aprendizado do espírito. E ele tem que lidar com isso com muita naturalidade. Ele não pode encarar o erro como uma punição. Porque se ele encara o erro como uma punição, o que é que vai acontecer? Ele vai começar a entrar no estágio do medo, a ter medo da vida, a ter medo do que vem pela frente, aí começa a se encolher, a se retrair e fica paralisado. Aí, em vez dele caminhar com a vida e ele passar pela vida, a vida é que vai passar por ele. E ele vai ter que voltar no processo reencarnatório mais uma vez para aprender essa lição. Não é isso? Vamos à frente, meu irmão. Na verdade, o medo é de fracassarmos no resgate de erros pretéritos
ou da experimentação por novas provas que poderiam ambas, provas e expiações, nos garantir o ingresso em melhores condições espirituais de futuro. Deixamos no futuro. É verdade. A gente tem esse medo de fracassar. Gente, o fracasso é exatamente isso que eu falei para vocês. Você se tornar estagnado diante do erro. Isso é fracasso. Mas você errar não é fracasso. O erro, ele é um processo de construção, ele é um burilamento. Quem aqui nasceu lendo e escrevendo? Para escrever a gente não erra muito? Quebra a ponta do lápis? Não tem, bota a força de demasia, rasga o papel? Não tem borracha que chegue? As folhas do caderno a gente... Para apagar? Não é verdade? Os livros de caligrafia, a gente começa a querer fazer pelos pontos e mesmo assim a gente erra, vai fora, volta... Com o tempo a gente olha para a letrinha bonitinha, só tem aqueles dois parâmetros e escreve exatamente igual. Isto é a vida do espírito em aprendizado. Vamos errar até o ponto em que nos sintamos confortáveis, seguros na caminhada, vamos ter os nossos referenciais, o Cristo é o maior deles, e nessa caminhada de vida, nessa destinação, nós vamos exatamente fazer a mesma coisa, olha. Fazer igual aos espíritos que estão já numa condição melhor. Tá? Vamos um pouco mais à frente. Vejamos aí o que diz William Shakespeare. Aprende que o tempo não é algo que possa voltar para trás. Portanto, plante seu jardim e decore sua alma ao invés de esperar que alguém lhe traga flores. É profundo isso aí. Não é profundo? Vejamos. Plante seu jardim e decore a sua alma, ao invés de esperar que alguém lhe traga flores. Ou seja, a gente fica na situação de acomodação. O Ilma, como a gente é acomodado, Ilma. Quer sempre que o outro nos dê, nos traga, nos oferte. Cadê a nossa busca? Cadê o nosso construir? Cadê o nosso zelar? Cadê o nosso fazer melhor? O nosso buscar? Isto é um trabalho que tem que ser feito já. Temos que sair dessa condição de acomodação, de sempre esperar por alguém. Mas eu tenho que esperar, Wilma, que aqui no Meimei, irmão X, Y, Z, me diga o que fazer. Faça você. Busque você. A espiritualidade irá lhe amparar. Obviamente, nós vamos, muitas das vezes, receber orientações profundas que irão nos nortear. Mas a tomar decisão e caminhar é nossa. A tomada de decisão é nossa. É como eu digo, não posso viver a vida toda esperando flores. Eu tenho que plantar o meu jardim, eu tenho que cultivar, eu tenho que regar. Lá em casa nós temos um pequeno jardim. Se eu não aguar a planta todos os dias, a grama, ela vai ficar queimada, vai ficar feia. Não é verdade? Essa semana eu tenho que ir de jardineiro. Até jardineiro eu fui, eu até pintou, viu? Essa semana eu decidi pintar lá o quintal, o quartinho e tudo. Estou construtor, já fiz até estante, né? Seu Arlindo. Tô levando jeito. Tô levando jeito. Vamos à frente. Medo da morte. Alguém tem medo da morte? Por que o medo da morte? Por mais que possamos ler obras que relatam a vida no plano espiritual e os depoimentos daqueles que lá estão, ainda somos céticos em aceitar tais informações como verdades. Primeiro porque não temos recordação dos nossos retornos. Muitas pessoas não têm, né? Segundo porque não nos achamos, muitas vezes, nos mesmos patamares daqueles que trazem as informações do lado de lá. Ou seja, eu me acho tão inferior que eu tenho medo de ir. Eu tenho certeza que eu vou estagiar pelo menos uns 200 anos no umbral. Pelo menos uns 200, de quebra galho, né? De quebra galho, uns 200 anos no umbral, eu vou passar para aprender. Ainda bem que o tempo lá é diferente daqui. É, ainda bem que o tempo é diferente, né? Eu espero que pelo menos uns 200, né? Para que seja razoável o tempo. Mas a gente não tem essa lembrança. Então a gente sempre acha
meu Deus do céu, o que é que vai acontecer comigo depois que eu morrer? É o primeiro questionamento que a gente faz. Tenho consciência que a vida existe do lado de lá. O que é que vai acontecer comigo? A mesma coisa que está acontecendo aqui. Porque não muda. O que muda é a situação. Que hoje você está em carne. Amanhã você não está. Mas o espírito é o mesmo. Sabe o que acontece? Só complementando. O que é que acontece? A gente, quando encarna, a gente diz assim: eu estou encarnado. Quando eu desencarnar, o meu espírito, como se fosse outro, como se você não tivesse espírito. Você é espírito. Você está em corpo, mas você é espírito. Entendamos isso de uma maneira direta. Ninguém deixa de ser espírito quando está encarnado. Aí volta a ser espírito quando desencarna. Não, você é espírito desde a criação. Simples e ignorante vai continuar sendo espírito. Então, o que eu penso aqui, o que eu gosto aqui, o que eu faço aqui, os meus sentimentos, as minhas dores, as minhas angústias, eu carrego para o lado de lá. Não vai mudar. Se eu tenho medo, o meu medo vai continuar do lado de lá. Se eu sou ansioso, a minha ansiedade vai continuar do lado de lá. Se eu sou meio maluco, virado da tampa, eu vou continuar do mesmo jeito do lado de lá. O que vai mudar é a condição. Que lá as coisas são mais claras. Muitas vezes aqui a gente não tem noção da dimensão do que a gente faz. E quando a gente está acordado, depois do livro Depois da Morte de Leon Denis, ele diz o seguinte: quando nós despertamos no mundo espiritual, é que vamos reconhecer verdadeiramente quem somos. Vejamos, quando a gente desperta do lado de lá. Então, a situação bem interessante. Vamos um pouquinho mais à frente? Olha aí esse rapaz, quem é que conhece? Este. Rapaz, se tivesse uma barbinha, um cabelinho aí, eu ia dizer que era seu Arminho. Vem cá, seu Arminho, por favor, vem à frente aqui para a gente comparar. Mas não parece com o seu Arminho? Será que não era o senhor não encarnado, não? Não é? Aqui é Mahatma Gandhi, aí a gente chama de Mahatma Lindo. Não é verdade? Ei, Leandro, não parece, Leandro, com seu amigo? Olha, então veja o que ele diz aqui, ó, gente. Quem vence o medo da morte, venceu. Olha, quem venceu o medo da morte, venceu todos os outros medos. Eita, cabra bom. Titio, né? E é uma verdade. Medo do futuro, gente. Vamos ver aí. Quem tem medo do futuro? O medo do futuro acha-se associado à pós-morte, como vimos acima, mas também enquadra a extensão dos dias de nossa atual experiência encarnatória, imaginando que haverá ainda muitos débitos para serem ajustados e experiências desconhecidas a quais não temos ideia se conseguiremos ou não administrar e sermos exitosos. Então, o meu medo no futuro é esse. Será que eu vou me deparar, Mário, com uma situação em que eu não vá conseguir superar? Olha, porque existe aquela questão que eu volto a bater, eu bato e rebato nisso. Meu irmão Hadash fala muito claramente sobre isso, dos nossos limiares humanos e os nossos limiares espirituais. A gente tem um limiar humano que é muito ligado a quem? A carne, aos instintos primitivos. A nossa lei de sociedade, lei de progresso, a nossa liberdade como ser, né? Esse ser encarnado. Por isso que eu queria falar naquela hora, a pergunta que você fez, quem tem medo do medo? Porque a gente tem que aprender a se desligar, a gente tem que aprender a lei do desapego, porque nós somos apegados ao material, quer queira, quer não. Então, você enfrentar a morte é você já ficar pensando nisso, que você vai ter que partir qualquer época, né, qualquer tempo que Deus lhe chamar. Você vai, nunca mais você vai ter a aproximação dos familiares, você não vai ter mais isso para ver, para pegar, para sentir. Então você vai ter que trabalhar a lei do desapego para poder um dia aceitar realmente a morte. Exatamente, é a condição da morte. Vejamos, diz que na China, né, a China é milenar, né, sabemos que milhões e milhões de anos na frente, né, nessa cultura. Diz que há uma história, uma fábula, que havia um imperador chinês
que ele tinha tanto medo de morrer, que quando ele deixou determinado que quando ele morresse era para matar os dois seguranças dele para andar com ele. Os dois guardiões, que era para acompanhá-lo e o proteger depois da morte. Já vi que não tinha concurso público, galera. É, né? Não existia concurso. Vamos à frente, gente. Esse rapaz aí, quem é? O Maluco Beleza, né? Raul Seixas, ele diz, ó, conserve seu medo, mas sempre ficando sem medo de nada, porque dessa vida, de qualquer maneira, não se leva nada. Olha, né? Então, ou seja, o que é que ele diz assim? O que é que ele quis dizer com conserve seu medo? Ou seja, o instinto de preservação. Tenha cuidado. É natural. Esse medo, esse instinto de preservação, ele é natural, instintivo do ser humano. E nós devemos preservar. Se não tivesse medo de altura, eu ia pular, me esbagaçar todinho e ia me acabar. Porque não ia ter limite. Eu ia pular. E tem gente que faz isso. Perguntaram recentemente àquele rapaz, o brasileiro, que é chamado de homem pássaro, né? Se ao saltar com aquela roupazinha que é igual que ele sai igual um pássaro voando, passar pelas rochas, pelas pedras, ele não tinha. E tantos saltos, se ele ainda tinha medo, ele disse, tenho medo todas as vezes que vou. Porque o medo é que me faz ter segurança naquilo que eu vou fazer. Ele tem tanto medo que ele procura deixar a coisa tão segura para evitar um acidente. Ou seja, o medo faz com que ele seja uma pessoa extremamente cautelosa nas suas atitudes, não é? Vamos à frente? Medo dos relacionamentos. Falamos aí já, ó. Quando o relacionamento, tendo em vista o nível comum dos seres que habitam esse orbe, temos medo de nos abrirmos ao outro, com receio de sermos enganados, machucados ou prejudicados. Dito resulta a ausência de plenitude, de envolvimento, de vivência de sentimentos, das sensações que fazem parte da própria vida, ou seja, é impossível saber o gosto das coisas e situações sem experimentá-las. A gente não tem como saber, tem que experienciar a vivência que nos conduz nesse objetivo de vida a sermos pessoas plenas. E isso que ela fala aqui, gente, na questão da vivência dos nossos sentimentos, é que nós temos que exacerbar isso de maneira clara no mundo atual. Existe um processo que se chama educação dos sentimentos, que o espírito de Hermann Dufour fala muito claramente nos livros Reforma Íntima Sem Martírio, né? Livro de Esperança, Mereça Ser Feliz, Unidos pelo Amor. Em todas essas obras que o espírito de Hermann ressalta essa necessidade, ela fala muito claramente da necessidade de nos reeducarmos na questão dos nossos sentimentos. Nós temos que reaprender a lidar com o outro, a experienciar, a vivenciar as relações, a ter segurança, a ter alteridade, o respeito mútuo e o respeito de si próprio. É um fato que a irmã se chama muito claramente e fala muito objetivamente da questão da vivência disso dentro das casas espíritas. Quando nós passamos a nos conhecer mais com respeito, não é? Nos abrindo, porque a gente tem medo de falar sobre as nossas fragilidades. Eu tenho enormes fragilidades, mas eu tenho vergonha de sentar aqui ao lado de Wilma e dizer, Wilma, eu estou passando por essa dificuldade, falando de tudo que eu estou sentindo. Eu fico esperando que o Wilma, no diálogo fraterno, diga, meu irmão, os espíritos estão dizendo isso, isso e isso. Mas eu claramente não me abro. Por quê? Por medo. Medo do conhecimento de si próprio. É difícil a gente entender quem somos verdadeiramente. Precisamos mudar esse aspecto. Porque Kardec, muito claramente, na questão 350 de O Livro dos Médiuns, quanto na questão dos relacionamentos entre as casas espíritas, ele diz que o espiritismo, acima de tudo, tem que ser um espiritismo cristão e humanitário. Já havia essa preocupação humanitária, porque deveria agir dessa forma, fazendo com que as pessoas se integrassem mais, que os trabalhadores pudessem se envolver mais nas atividades, de forma onde os seus sentimentos pudessem ser vivenciados com plenitude, que as casas pudessem se visitar mutuamente, sim, haver esse relacionamento. Até nas famílias mesmo, que poderia ter esse primeiro acesso
Não se tem. Não se tem. Você vê que você tem um amigo que você fala com ele, uma amiga, mas não fala com o pai, com a mãe, com o irmão. Exatamente. Não é? Você fica fechado, né? Às vezes dentro da sua casa. Existem pessoas que você tem mais facilidade de se abrir, outras você se retrai mais. E você tem medo de quebrar essa barreira, né? Uma barreira que existe e que é muito difícil a gente superar. Eita, Marilyn Ferguson, ela diz o seguinte: no fundo sabemos que o outro lado de todo o medo é o quê, gente? A liberdade. Quando a gente supera o medo, a gente se encontra livre. Livre para voar. A gente se encontra liberto de tudo aquilo que nos aprisionava, das angústias, do sofrimento, das depressões, daquilo que nos causa estagnação. Quando a gente consegue superar o medo, a gente está liberto de tudo isso. Né? Vamos lá? Medo dos outros. Alguém tem medo dos outros? Só tenho. Olha, tem. Por quê? O medo dos outros, de que eles nos possam causar mal em qualquer dos ambientes em que nos inserimos, seja os colegas de trabalho, a sociedade, na família, no centro espírita, a gente vai ter sempre, né, o parente, todos ou quase todos nos representam ameaças vivas àquilo que projetamos ou desejamos para nós. Contudo, de igual forma como o anterior, não é possível antever com certeza absoluta e plena quem é o outro. Eu não posso antever, né? Como se comportar ou por que ele age dessa ou daquela maneira. Somente vivenciando é que sabemos se o outro é companheiro ou inimigo, se quer nos ajudar ou se quer nos prejudicar. Sabia que a gente vivia rezando para um dia ter um genro filho, não é? Aí o caso com o Thelma. Ele tem um genro filho obsessor que acompanha ele, né? Obstinadamente ao lado dele, né? É uma coisa fantástica isso. Ele não sabia que ele ia encontrar esse outro lado meu, né? Mas já tem uma vantagem, está a caminho para ser reconciliado. Está a caminho, né? Estamos a caminho, lado a lado, caminhando aí. É verdade, gente. Mas a gente tem que deixar de ter esse medo do outro, porque o outro é nosso irmão. E assim como nós, ele tem três aspectos. Primeiro, né? Ele tem defeitos. O Wilma tem defeito. Com certeza. Poucos ou muitos? Muita maria. Eu tenho diversos, né? Vícios alguns. Vício eu não tenho, graças a Deus. Qual é o vício? Bem. É dentro da gama de vícios da atual sociedade. Os morais andrógenos, né? Chocolate. Porque a revista a gente tem só como sendo sexo, droga, né? Etc. Okay, não, é algo não. Existem outros vícios, né? Como meio da sociedade moderna. Alguns vícios mais particulares, íntimos de cada. WhatsApp, né? A questão é celulares, etc. Né? A rotina hoje, a internet, né? É uma coisa. É a síndrome do game, né? Recentemente, uma notícia que veio do Japão, né, há cerca de um ano e meio, dois anos, que um rapaz durante o inverno japonês, ele morreu grudado na tela, jogando videogame, ele não se levantava para nada, ali grudado na tela da televisão, quando foram ver que foram tentar fazer, tá dormindo, não, já tinha desencarnado. Não saía de casa há quatro anos, quase não se alimentava, vivia vegetando, não tomava maré para tomar um banho, sacrifício. Morreu sentadinho, ficou lá com os bracinhos, né? Chegou lá jogando videogame no céu. Então vamos lá, mais à frente. Aí se fosse no céu. Fran Piaia, né? Ela diz: na vida, um dia a gente perde, no outro a gente ganha, e nos demais a gente luta. É verdade. Um dia a gente vai ganhar, um dia a gente vai perder. Eu comparo sempre a vida da gente, meus irmãos, a uma roda gigante. A vida atual, né? Existem momentos que nós estamos naquela roda gigante, no ponto mais alto, vendo tudo do melhor local, olhando para todo lado, vendo quem está acima, quem está abaixo. E olha aqui, ó, que quando a gente está em cima, dificilmente a gente enxerga quem está lá embaixo, não é? A gente tem dificuldade de enxergar, só que a gente espisa o pescoço e já com medo ali de olhar para baixo. Com o tempo, aquela roda gigante vai se movimentando na roda da vida. E a gente vai começando a passar
pelo ponto de transição entre o ponto mais alto e o ponto mais baixo. Existem momentos que a gente está lá embaixo. E quando a gente está embaixo, a gente tem dificuldade de enxergar quem está lá em cima. Porque nos negamos a erguer o pescoço, a nossa visão, a nossa forma de enxergar. E transitoriamente essas rodas gigantes começam então a mudar novamente o seu ciclo. Vamos passar por uma situação intermediária mais uma vez, até chegarmos novamente no todo. E assim ela vai ao longo de nossas vidas, nos deixando em certos momentos no topo, em outros momentos mais abaixo, em outros momentos transitando. E o que é que a gente tem que fazer? Exatamente isso, aprender, como essa Fran diz, que na vida um dia a gente vai perder. É um aspecto natural. Nem sempre a gente ganha. Mas no dia que a gente não ganhar, não quer dizer que a gente deve ficar paralisado. A gente deve sempre lutar. Cada vez mais lutar. Lutar, lutar, lutar. Para que a gente construa um ser humano, um espírito melhor amanhã. Esse é o nosso objetivo. De sermos melhores amanhã. Consequentemente, andando lado a lado com aquele que está ao nosso lado. Porque é muito fácil, nas nossas escolhas de vida, a gente escolher o caminho errado. É muito fácil. Vamos criar uma situação, um problema aqui. Estamos em uma via, em uma avenida aqui, onde todo mundo está caminhando no mesmo sentido. Essa é a estrada da vida. Num determinado momento, essa estrada, ela bifurca. Cria dois caminhos. Um caminho onde a maioria das pessoas escolhe andar por ele. E o outro caminho onde um ou outro escolhe caminhar também por ele. E eu vou atrás observando. Na minha observação, a minha tomada de decisão é mais fácil. Eu seguir pelo caminho onde um ou outro escolhe caminhar ou seguir a trajetória pelo fluxo das pessoas. Não, se aqui está andando mais gente, está indo mais gente por aqui, deve ser porque aqui deve ser o caminho melhor. Eu vou seguir com eles também. Não é assim na vida da gente? Fenômeno de massa, senhor. Fenômeno de massa. A gente escolhe pela tendência. Mas aquele caminho pode ser o caminho errado. Mas a gente está indo no bolo. Está indo no bolo e vai-se embora. Vai fazendo as escolhas por isso. Não para para refletir, para olhar, para observar, para ver o porquê as pessoas estão tomando fazendo aquela escolha. E a gente às vezes se depara diante do erro por isso. Porque não pensa nas atitudes que nós vamos tomar. Nas decisões que temos que fazer, né? Temos que tomar essas decisões na nossa vida. E até muitas vezes o medo que paralisa, porque é mais fácil copiar do que fazer o novo caminho. Exatamente. Essa é a questão do medo. A gente tem medo, quer dizer, eu vou sozinho por ali? Não. Pelo menos aqui eu tenho mais gente comigo. Você acha que aparentemente está mais seguro, mas não está. Não é? Então, cuidado nas escolhas, cuidado na tomada de decisões que a vida possa nos propiciar. Vamos um pouco mais à frente. Curiosamente, de todos os medos antes listados, comuns aos espíritas, o mais intrigante é o medo de espíritos. Alguém tem medo de espírito aqui? Aqui é tudo. Aqui é a turma, aqui é tranquilo, ninguém tem medo de espírito. Deixa aparecer um espírito na sua frente com deformidades, né? É? Deixa o espírito aparecer um espírito animalizado, com a forma zoantrópica. Que a gente vai saber, né? Exalando aqueles cheiros maravilhosos, né? Circunstâncias que comumente a gente não vê, mas os médios mais, né? Que têm a sua mediunidade mais desenvolvida, pode se deparar com essa realidade. Então a gente se vê apavorado. Eu vou dizer a você, uma vez minha esposa perguntou, esse menino disse, fica se assustando. Eu digo, lógico, do mesmo jeito, que se eu estiver aqui encarnado, Mário chegar por trás de mim e eu não perceber, eu vou me assustar com a presença de Mário. Não vou me assustar? Se eu também não estou preparado, não estou num centro espírita ambientalmente, que seria um ambiente adequado, eu vou preparado para
ver, preparado para trabalhar espiritualmente. Aí me chega um espírito na minha frente. Eu me viro e me deparo com o espírito. Eu não vou ter medo? Eu vou me assustar do mesmo jeito. Por isso que a gente, porque a gente se assusta. A gente não está esperando, né? Então, às vezes, geram esses medos, às vezes, as circunstâncias também. Aquilo que eu disse, a cultura, de dizer que é isso, que é aquilo, o espírito é isso, é aquilo. Não. Então, vamos ter cuidado, né? Porque esses medos, eles estão... O medo de espírito. Afinal, no cotidiano das instituições espíritas, com seus diversificados trabalhos, o contato e a parceria entre nós e eles, isto é, entre encarnados e desencarnados, é matéria-prima da atividade espiritista. Como podemos temê-los se a teoria kardeciana nos explica detalhadamente quem são eles, quais as suas características e de que modo se processam as relações entre vivos e os mortos? Há espíritas, muito mesmo por aí, que se arrepiam ante a perspectiva de travarem qualquer contato com os espíritos, de presenciarem qualquer fenômeno mediúnico, chegam até medo de dormir, de ficar sozinho, de apagar a luz, na iminência de serem surpreendidos por alguém que já está do outro lado. Vejamos. Morre de medo. A primeira vez que eu vi um espírito por completo, que a gente só via vulto, via assim distante, mas que apareceu para mim, um carnaval de 1986, se eu não me engano, eu estava deitado na cama, tinha vindo desistir de um carnaval na praia, minha família tinha ido, e eu voltei para casa. Chegando em casa, eu estava assistindo o carnaval da Band. Aquela época, né? Maravilhoso. Os clubes, as fantasias e tal. E cochilo. Quando eu cochilo, achando que estava dormindo, abro os olhos. Quando eu abro os olhos, a pessoa na minha frente. Me assusta. Quando eu fecho os olhos, está a pessoa do mesmo canto. Puxei lençol, travesseiro e tudo, e continuava vendo, porque a visualização era espiritual. Rezava tanto, Pai da Santificada, Senhor do Domingo, né? Ave Maria cheia de graça, pedindo a Deus, pelo amor de Deus, que aquele, se fosse um espírito do bem, tudo bem que entendia, mas que eu tinha medo, que respeitasse. Morrendo de medo, assombrado com medo do espírito, porque não conhecia. E o que é que acontece hoje, gente, nas casas espíritas? Nertan está dizendo, Nertan assim embaixo e reconhece que firma. Nós temos que estudar a doutrina espírita. Óbvio. Eu tenho que fazer um curso intensivo para que eu sente numa mesa mediúnica e trabalhe verdadeiramente. Eu tenho que fazer um curso de 7 anos. Será que a minha mediunidade vai esperar 7 anos para que eu me forme, para depois ter direito a sentar numa cadeira, numa mesa mediúnica? Muitas vezes o espírito médium tem uma necessidade de um socorro primeiro imediato, depois de uma orientação precisa, depois de um amparo numa casa espírita que saiba me aceitar, possa me integrar ao trabalho. Porque se eu for esperar o tempo de fazer o curso intensivo, talvez eu não tenha esse tempo espiritualmente. Me encontre em desajuste e entre isso. Isso não quer dizer, gente, que a gente está dizendo aqui que aboliu o estudo da casa espírita, não, que bota todo mundo na mesa espírita. Não é assim. Mas existem casos e casos onde nós temos que examinar prioritariamente a necessidade do irmão que está precisando. O tratamento espiritual é fundamental, mas também a orientação deve ser precisa. A base doutrinária, ela é fundamental para a experimentação. Kardec não esperou que os médios que trabalharam com ele amadurecessem, passassem dos 21 anos para serem maior de idade para trabalhar. Trabalharam crianças, jovens, adolescentes. Kardec sentava e recebia as comunicações. E ele não desprezou isso. E nós não devemos desprezar também a capacidade mediúnica dessas pessoas, que às vezes sofrem involuntariamente por falta de orientação, por falta de amparo. E a casa espírita não pode bater pedindo certificado para você entrar para poder trabalhar. Cabe a nós, dirigentes, podermos receber com amor, orientando-os e colocando no caminho adequado, fazendo com que eles possam, simultaneamente, serem assistidos
possam ser integrados às atividades e possam ser orientados no caminho em que a doutrina nos coloca, que é o conhecimento básico dos seus princípios, o conhecimento de quem nós somos, conhecimento da sua mediunidade e do que a doutrina tem a nos oferecer. Porque senão nós vamos criar escolas de espiritismo, quando na verdade nós temos que criar a escola de espíritos, onde o espírito possa se desenvolver. Essa é a preocupação do Kardec. Nós temos que ter esse cuidado, para que não possamos engessar a doutrina espírita de um modo que ela se torne cátedra e dogmática. Ok? Então, desculpe falar dessa forma, mas é verdade, a verdade tem que ser dita. Então, vamos à frente, né? Estamos encerrando, faltam só 50 slides, né? Mais ou menos 50 slides, meu amigo. Medo da reencarnação. E por que, então, ele tem medo da reencarnação? Porque, pela interpretação espírita, quando não aproveitamos a situação de nossa atual existência e continuamos a perseverar no erro, provavelmente teremos que retornar à condição existencial mais difícil. Olha aí, Wilma. Com maior prova e sujeito à reparação de outros débitos. Né? Frente. Vejamos aí, olha aí. As pessoas felizes lembram o passado com gratidão, alegram-se com o presente e encaram o futuro sem medo. Isso é que torna a pessoa feliz. Isso torna-nos felizes, não é? Mais um pouquinho à frente. Medo do destino. Por fim, há o medo do destino, como se este existisse, como se a cada um de nós estivesse reservado isso ou aquilo. Desse ou daquele modo, enxergamos a vida como se ela fosse pré-traçada de modo definitivo ou quase, e que não pudéssemos nós alterar-lhes o curso pré-estabelecido. Ou seja, entramos aqui numa lei chamada lei determinismo. Ou seja, a gente quando interpreta desse jeito que a gente tem medo de destino, porque a gente acha que tudo de ruim vai acontecer com a gente. Nada de bom vai acontecer. Então, sim. Ah, eu tenho medo, Wilma. Sei lá o que, é que vai acontecer na minha vida? O que é que está traçado no meu destino? Isso é determinismo. E não existe determinismo. Existe sim uma lei em que nós vamos, nós, construir esse destino. Somos nós que vamos trabalhar com base a fortalecer para que esse futuro seja um futuro de paz e de luz, não é? Onde nós, como espírito, possamos sair daqui um pouquinho melhor. Que a cada dia a gente reflita sobre quem somos nós, o que estamos fazendo aqui? Por que eu estou aqui encarnado na Terra? Qual o objetivo da minha encarnação? Será que eu já pensei sobre isso? Eu estou aqui de passagem? Ou eu comprei a passagem? Ou eu vou ser o condutor do ônibus? Do Herodos, né? Cuidado para depois a gente estar correndo atrás, querendo fazer de tudo para carregar tudo de uma vez. Eu até conversava, a gente brincando, e um amigo, e ele dizia, mas rapaz, não tem jeito não. Porque menos espera, acontece uma coisa contigo, acontece uma coisa ali, outra ali. Parece que você pediu para vir tudo de uma vez. Eu digo, não, eu digo, pelo amor de Deus, eu já conversei com o João, eu digo, olha, eu sei que eu pedi, eu fiz muita coisa no passado. Eu não fui peça boa, né? Eu já tenho noção de que eu aprontei um bocado de coisa. E tenho que resgatar. Mas pedir para vir tudo de uma vez? Não. O irmão, manda a conta gotas. Nada, gente, venha. Se está vindo é porque a gente tem condição de superar. Lembre-se sempre disso. Não existe nem muito, nem pouco. É a nossa necessidade. As provas, elas vêm para que nós possamos passar por elas, entendê-las. Ou seja, a gente pode até, às vezes, atropelar-se nessas provas, cair, mas a gente tem que levantar, tem que buscar seguir em frente, tem que buscar construir uma vida melhor. Não é porque eu passei pela dor, pelo sofrimento, pela prova, passei já por várias situações de saúde, que eu vou desistir da vida, não. A cada vez que eu vou e volto, que eu entro no hospital, que eu saio, eu passo a avaliar, Mário, por que a necessidade disso tudo? Meu Deus, mais uma prova. Né? Recebi hoje um exame, a tomografia está até no carro ali. A gente fica muito curioso, antes de mostrar o médico, a gente abre logo e lê o laudo, né? Nós somos médicos de nós mesmos, né? Aí tinha lá tudo, tal, eu tive agora em dezembro, eu tive um princípio de pneumonia e tive coqueluche.
Aí descobri nisso, de uma pneumonia que eu tive em 2007, hospitalar, que eu fiquei com sequelas no pulmão, cicatrizes no pulmão, nos dois pulmões, uma elevação maior no pulmão direito, além do normal, e descobri um nódulo cicatricial no pulmão. A graça a Deus não é maligno, não é nada. É só para dizer, está ali. Só para dizer, está ali. Que está ali, né? Aí agora recebi o resultado da tomografia. Eu também fiz a tomografia, uma ressonância, porque há uns 15 dias eu tive um outro quadrozinho isquêmico, né? Teve uma queda de pressão brusca, e dessa queda de pressão brusca, né, que eu não sabia se chamava síncope de pressão, não bonito, né? O negócio estou aprendendo, viu, né? Daqui a pouco me formo, me qualifico como médico. E dessa síncope de pressão, que a pressão caiu tanto que eu convulsionei. Mas o eletro não tem nada, tomografia, ressonância não tem nada. Aí na ressonância, quer dizer, na tomografia, como eu fiz o pulmão para ver como é que estava, aí botou lá, coração está aumentado. Eu digo, quero saber, porque ele está crescendo muito, tem muita coisa para acontecer. Né? O coração está além pela cardiopatia que eu tenho, gente, né? Os 7 estentes que eu tenho no coração. Então, dá uma insuficiênciazinha cardíaca, o coração tem que trabalhar mais, ele se expande. Olha os entendimentos, coisa maravilhosa. Isso não é bom? Graças a Deus. Eu já disse, eu fiz um acordo. Arlindo, olha, se você for primeiro, você me aguarda por lá, né? Se eu for primeiro, aí eu venho lhe buscar. Me morre de medo. Eu venho lhe buscar. Eu peço a ele para ele me aguardar do lado de lá. Aí eu digo a ele que eu venho buscar ele. Você já falou aí que vai ficar 200 anos no umbral. É, só no umbral, né? Mas é exatamente porque no umbral a gente pode fugir um pouquinho, né? Ele foge, vai lá, André Luiz não fugiu, do lá, vai. Nem sempre. Não, é porque é o calor mesmo que está intenso e eu, a coluna às vezes pesa um pouquinho. Vamos lá. Olha aí, gente. Estamos quase terminando. Por que o Espiritismo destrói o medo em nós? Vamos ver? Primeiro, somos espíritos, logo somos seres imortais. Não somos aniquidades. E a eventual destruição do planeta, pela ação humana, não nos deixará sem morada. Daí, vida e morte serem etapas da trajetória espiritual que todos nós estamos sujeitos. Né? Não precisa ter medo. Nós somos espíritos, gente, pelo amor de Deus. Segundo, reencarnamos porque precisamos. Somente a teoria das vidas sucessivas pode explicar as desigualdades entre os espíritos, encarnados e desencarnados. Se não for assim, não vai. Não é isso, Wilma? É por ela que todos os espíritos podem experimentar as diversas contingências da evolução, as provas e expiações. Mais à frente. Terceiro, não há destino, sorte ou azar. Não há. Deus não escolhe, premia ou pune indivíduos a seu bel prazer ou mediante critérios personalísticos. Não. Discutíveis. Deus não castiga, nem recompensa, né? Nós é que recebemos o efeito daquilo que praticamos. Ai, Deus me deu isso, Deus lhe deu aquilo, Deus lhe fez isso, né? Este carro foi Deus que me deu. Eu digo, Deus agora é dono de concessionário de fábrica de automóvel. Eu digo, Deus também vai me dar um, né? Eu sou filho dele, né? Aí essa casa Deus guarda. Eu digo, não tome conta, fecha a porta para ver se o ladrão não entra. Se a gente deixar aberto, ele vai entrar. Em vigilância nossa. Logicamente a gente tem confiança em Deus e fé em Deus, mas a fé cega, exacerbada dessa forma? Não, né? Aí, eu sei que um determinado local é violento, é perigoso, vai eu sair como o Wilma, assim, com esses cordões no pescoço, aí eu vou lá para me arriscar. Eu estou facilitando a minha vida. Aí eu vou dizer que Deus é meu segurança, meu guia, não sei o quê, eu tenho confiança em Deus, não vai acontecer nada. Mas você está facilitando as coisas, não é? Não, mas eu tenho confiança em Deus. Não tem problema se eu tomar umas em excesso, não é? Então a gente tem que ter cuidado com essas coisas, gente. Porque, ai não, porque eu vim assim. Deus escolheu, meu filho. Se você veio aleijado, se você veio cego, se você veio estropiado, é porque você, a sua geração, a quarta geração, quinta geração anterior, você está pagando por elas. Que Deus é esse? Que
Que justiça é essa? Deus da, que pune, Deus dos, né? Meu Deus, Deus punitivo. É um Deus vingativo. Jesus, não. Esse não é o Deus que eu conheço. Medrado, costuma dizer o seguinte: tem pessoas ainda que até descalado e assim, tá toda triste, acabrunhada, faz, por que você tá assim? Ah, porque Deus quer. Porque Deus quer. Não, é porque você quer. Né? Vejamos, mais à frente. O passado espiritual de cada um, por certo, é composto de erros, limitações, dívidas. Mas a justiça e a contabilidade divina, que administram nossas idas e vindas sobre diferentes roupagens, não são baseadas em automatismos ou abordagens cartesianas, do tipo pagar na mesma moeda o mal causado. A dinâmica das leis espirituais comporta um mecanismo perene e perfeito de dar a cada um segundo as suas obras, isto é, de considerar a cada passo, em cada evento, tanto o que fizemos de errado quanto o que obramos em acertos. O que deixamos de fazer é responsabilidade pessoal e intransferível em relação a cada procedimento, ação ou omissão. Porque nós somos responsáveis não somente pelo que fazemos, mas também pelo que deixamos de fazer. Pelo que deixamos de fazer. A nossa negligência diante do outro, diante das ações pertinentes à nossa vida, muitas vezes nos conduz a essa situação de débito. Às vezes a gente, tudo bem, você não fez nada de errado diretamente em relação ao outro, não fez nada, não fez nenhum mal direto, mas você deixou de fazer o bem, negligenciou a oportunidade de servir e vai ter que voltar para reparar. Vai chegar lá e diz: não, mas eu não fiz nada de mal, não causei mal a ninguém. Sim, mas o que você fez de benefício ao outro, Wilma? Você podia ter ajudado na situação que você está. Político, governante, um dirigente, um operário, um dono de casa. Todos nós temos oportunidade de servir. Todos nós estamos diante de oportunidades diárias de auxílio. Até uma prece é um auxílio, quando bem dirigida. Estamos encerrando, viu, gente? Mais 50 minutos a gente encerra. Falta um pouquinho, né? Estamos encerrando mesmo. Olha, quinto, um presente, né? A vida física nos direciona à necessidade de agirmos com pessoas encarnadas, vivenciando as experiências do ser material, mas com atenção à questão de natureza espiritual. A gente vive hoje com carne, encarnados, mas somos seres espirituais, em carne. E temos que pensar que um dia a gente vai tirar essa roupagem, vamos nos libertar desse corpo pesado e vamos voltar à verdadeira vida, que é a vida espiritual. E lá a gente vai depender da nossa situação de lá, daquilo que nós construímos aqui. Não é, eu tenho que esperar para construir lá, não. A gente acha que aqui a gente veio de passagem, tem que curtir, ficar numa boa. Mas quando eu chegar lá, eu vou começar a estudar no mundo espiritual. Vou para nosso lar, viu? Já tem uma vaga garantida na escola do nosso lar. Imagine, será que tinha vaga suficiente para tanta gente? Não, aí você volta para cá, porque a escola é aqui. Mais um, meu amiguinho. A gente seguir. O futuro deve ser encarado sob duplo viés. Primeiro, a vida no plano espiritual, com características bastante similares à vida física, pois continuamos a ser o que somos, com nossas simpatias e antipatias, gostos e pendências, valores e limitações. Segundo, o preparo para novas encarnações, nas quais ocorrerá a nossa depuração, até galgarmos o estágio da escala espiritual. Conclusão. A arma para vencer todos os medos, assim como as limitações espirituais, é sempre o que, gente? Conhecimento. O conhecimento. Conhecimento que deriva da informação acerca das realidades físicas e espirituais. O primeiro decorrente das pesquisas e experiências científicas,
e o segundo do intercâmbio mediúnico e do desenvolvimento de teses espíritas. O conhecimento, porém, não é só mera teoria. De nada valem as decorebas das questões e máximas espíritas. Isto é, somente informação. Gente, vejamos aqui uma coisa que eu queria ver. Cadê? Essa para transmutar-se em conhecimento, há que estar aliada à prática, à conduta que nos qualificará como seres em contínua evolução, superando medos e limitações. Vejamos, era uma outra informação, mas era na outra fala que estava, achei que fosse aqui no final. Mas é interessante a gente ver isso, porque, gente, olha, uma coisa que a irmã se fala é o seguinte: existem muitos, né? Cícero Pereira também traz essas informações. Muitos espíritas que, quando desencarnam, se acham reis da cocada preta, achando que, porque conhecem tudo da vida espiritual, estão isentos das responsabilidades. Dirigentes espíritas, trabalhadores espíritas, frequentadores espíritas, simpatizantes espíritas, não espíritas, ou seja, todos nós estamos enquadrados nisso aqui. Porque achamos que temos sempre o conhecimento, somos isso, somos aquilo, somos os melhores disso, porque não, minha doutrina é quem traz informação, não precisa de mais nada que vai complementar, porque a doutrina espírita já é suficiente para tudo. Aí eu vou lá, quando eu desencarno, aí eu me deparo com outra realidade, uma realidade de que eu deveria ter feito diferente. Não devia ter ficado preso somente às questões doutrinárias espíritas, mas deveria ter me prendido ao conhecimento espírita, que é muito mais vasto do que a doutrina. O conhecimento espírita, ele transpõe o conhecimento da doutrina espírita. É tanto que, quando pergunta se o espiritismo será a religião do futuro, qual é a resposta que se tem? Não, será o futuro das religiões. Porque o conhecimento espírita estará inserido nas diversas religiões, no conhecimento humano. Hoje nós temos já a física quântica trabalhando associada aos conhecimentos espíritas, espiritualistas, que vem comprovar, né, o livro de Ami Goswami, chamado A Física da Alma, demonstra o processo reencarnatório através das leis das possibilidades, que é uma lei matemática. E algum matemático conhece profundamente. Então, gente, a gente tem que ter cuidado com isso, para fazermos com que esse medo, esses medos, não nos estagnem, nos desparalisados, não faça com que a gente fique aprisionado às coisas e não consigamos crescer como seres humanos. Que trabalhemos os nossos sentimentos, que façamos tal qual o nosso querido irmão Francisco de Assis, que através da oração da gratidão, que se torna posteriormente então chamada de oração de São Francisco, porque ele a utilizava com bastante veemência, né? Vem dizer: Senhor, fazei-me um instrumento de vossa paz. Aonde houver ódio, que eu leve o amor. Aonde houver ofensas, que eu leve o perdão. Aonde houver discórdia, que eu leve a união. Aonde houver dúvidas, que eu, não é você, irmã, sou eu que tenho que levar a fé. Aí diz: ó mestre, fazer que eu procure mais consolar e ser consolado. Compreender, amar, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Então somos nós que temos que tomar ação. Somos nós que temos que estar à frente das realizações que são decorrentes das escolhas que fazemos. Que tenhamos essa atitude, que tenhamos essa consciência, para que não fiquemos, mais uma vez, aprisionados ao medo que exacerba a nossa vida, que faz com que a gente seja paralisado. Meus irmãos, que Deus nos abençoe, que Jesus continue a orientar as nossas vidas, que a espiritualidade continue a nos assistir hoje e sempre. Boa noite a todos. Graças a Deus, né, gente? Coisa boa.
A gente vai pedir para que os nossos irmãos, até pela hora, não é? Mas eu vou convidar para encerrar o trabalho da noite de hoje, nosso querido amigo, irmão Arlindo, né? Eu acho que é um prazer imenso, seu Arlindo, ter o senhor aqui. Nós que fazemos o movimento espírita, certamente todos, não só eu, Ilma, mas todos nós somos felizes de ter o senhor como colaborador dessa doutrina, né? O tempo que seu Arlindo tem prestado para todos nós, potiguares, dentro da doutrina dos espíritos. Seu Arlindo deu e dá uma contribuição enorme. Eu fico muito feliz de ter seu Arlindo aqui. E seu Arlindo, gente, também é do Meimei, é filho do Meimei, é pai do Meimei, enfim. Eu queria convidar o senhor para fazer o encerramento da nossa reunião. Lembrando aos irmãos que nos assistem, tanto aqui como os que nos assistem pelo Facebook, que amanhã nós teremos a reunião de apometria, o tratamento de apometria, tá certo? Querendo também dizer para vocês que a nossa casa hoje tem um presidente, que é o nosso querido irmão Amadeu. Estou muito feliz, porque foi um grande presente que Jesus mandou para nós, né? A casa está ficando melhor ainda, não é? E eu, Ilma, estou muito feliz. A casa também vai mudar de endereço, não que eu vá sair daqui, mas nós vamos mudar para um outro local para que a gente possa oferecer a vocês condições melhores de trabalho, viu? E eu estou muito feliz, feliz mesmo, só podendo dizer assim a Jesus, obrigada, Jesus, por tudo. E eu, mais uma vez, seu Arlindo, venha para fazer o encerramento para nós. Queridos amigos, estimados irmãos, a alegria que invade os nossos corações em momento que tais é enorme. E vamos aproveitar então esse momento em que nós estamos então juntos concluindo essa reflexão enorme, linda sobre o medo. Eu tenho certeza que eu vou voltar para casa hoje sem medo de nada. E vamos aproveitar esse momento, agradecer a Jesus, o Senhor da vinha, o Mestre por excelência de cada um de nós, para que Ele continue nos abençoando, nos fortalecendo, nos assistindo, através dos Espíritos amicíssimos, que Ele colocou ao nosso lado para nos ajudar nos nossos projetos de e que possamos, então, regressarmos aos nossos lares, levando conosco uma confiança muito maior em cada um de nós, deixando o medo de lado, mas com os nossos espíritos muito mais fortalecidos, com esta visão lindíssima que a doutrina espírita traz para cada um de nós, nesta visão de uma pessoa melhor no futuro, de um mundo melhor para todos nós. Muita paz para todos, hoje e sempre. Pronto, então a gente despede de todos, desejando a vocês um bom final de semana. Lembrando que é importante o Evangelho no Lar, façam o Evangelho no Lar, escolham um dia para que vocês façam. O irmão Bezerra tem falado muito sobre isso, a importância do Evangelho no Lar. Eu também quero lembrar que, quando eu falo Evangelho, eu não estou apenas lembrando o Evangelho segundo o Espiritismo. Você que é católico, faça o Evangelho no Lar com a sua Bíblia. Isso não quer dizer nada, tá certo? Eu faço com o Evangelho segundo o Espiritismo, porque eu sou espírita. Mas se você não é, não deixe de fazer. Faça com sua Bíblia. Se você é evangélico, faça também na sua Bíblia evangélica. Enfim, o importante é que a gente consiga trazer Jesus para dentro da nossa casa.
ao irmão Bezerra de Menezes, que o maior pedido que ele fez no final do ano foi que a gente lembrasse todos os dias a importância do Evangelho no lar. Graças a Deus, um bom final de semana a todos, muita paz, paz aos irmãos que nos assistem através do Facebook. Thank you.